Nada, tu tá coisa linda, mozão. Boa noite, galera. Boa noite, rapaziada que tá chegando. Boa noite, os meninos e as meninas. Todos vocês são coisa linda. Muito obrigado aí pela participação, esse feriadão aí, né? Vamos de presente? Quer ganhar um É, galera. presente? Devido a muita repercussão, muito choro e lamentação de quem não ganhou, o pessoal bombou minha rede social, querendo saber onde compra, não tá conseguindo. Enfim, todo mundo tá querendo, porque eu fiz aquela muretinha que ficou o quê, mozão? Coisa E, linda. pô, o pessoal tá maluco com essas forminhas. Então eu falei, pô, eu não posso dar uma para cada um, mas eu vou abrir uma live hoje, que é no dia de hoje, e vou abrir outra amanhã. Vai ter três sorteios hoje, isso mesmo que vocês estão ouvindo. Três sorteios hoje e três sorteios amanhã, isso mesmo. É um singela plaquinha, mas eu sei que vai ajudar muita gente. Para quem tá chegando agora, pega a plaquinha de baixo ali, Aí, uma mozão. das nossas ganhadoras está aí. Boa noite, Paula Azevedo. Show de bola. Uma das nossas ganhadoras. E vou dar uma boa noite rapidinho aqui para o nosso primeiro da noite, que foi o Malandro, né? Malandro BH. Boa noite, a Thaís. Também, já com ponto D. Essa é, presta atenção, só essa, só Essa, essa. essa, só essa por enquanto, só essa. Muito bem. Galera, vamos compartilhar essa live aí, vamos fazer essa live ficar bombadona pra gente começar daquele jeito, 200 graus. Vou ler alguns nomes, calma aí, deixa eu só dar uma compartilhadinha básica. Já vou, ó, essa aqui é modelinho novo, tá? Inclusive vocês que ganharam no último sorteio, foi uma dessa aqui, ó. A partir dessa placa, tá vendo? Uma placa parece ser comum, né? Ó, olha o que eu transformei ainda agora, tá? Isso Olha aqui eu que fiz ainda coisa agora pra linda. mostrar na live. Mozão e suas ideias e suas Ó, dicas. olha que Aí. lindo. Ó, tá vendo aí, galera? Olha que coisa linda. Tá vendo? Botei três tons diferentes aqui: um marrom, um creme e um marrom com um pouquinho de vermelho. Tudo feito com pigmento e resina acrílica à base de água. E fiz os frisos preto. Tá vendo? Como é que é top? Imagina um paredão, imagina um painel de televisão, imagina uma parede de destaque na tua casa, uma subida de escada, enfim. Aí você usa a sua imaginação, que o Denis já faz tudo, né? O Denis compra a plaquinha, doa a plaquinha, ensina a fazer o molde, ensina o ponto de gesso, ensina a pintura, ensina a fazer a bancada. Aí vocês usam a imaginação um pouquinho, que senão a minha vai fundir, vai queimar, galera. Mas brincadeiras à parte. Vamos lá, vou dar uma compartilhada na live e já já pega as outras ali, mostra os outros É modelinhos. verdade, Paula. Vai vendo aí com o pessoal então, mozão. Paula Azevedo, criatividade é show, a criatividade do mozão, né? É verdade. Vou dar um beijinho em vocês aqui e já já eu pego as outras plaquinhas. A Paula deu boa noite pra gente. Fernando Nunes, boa noite. A Paula Azevedo falando que quer. O Antônio, presente é sempre bom, é É isso aí. verdade. Mas não se esqueçam de dar like. Nós estamos com 104 pessoas na live com a gente e só 56 likes. Opa, Vamos dar não, like senão não aí, vai sair galera. sorteio, né, cara? Como é que é o ritmo do sorteio? Mesma coisa, tá? Basta você estar na minha live. Quem quiser ir lá no meu Instagram, aí fica a parte. Quem quiser dar uma força lá no meu Instagram, quem quiser ir no meu grupo de Facebook, calma aí que tá logado aqui, senão tu vai Ah, tá. tirar. Aí tu vai me complicar, mozão. Ah, Aí, quem tá. quiser ir lá no meu grupo do Facebook, Família WDC, ou então quiser ir lá no nosso Instagram, WDC Pinturas e Efeitos, e dá aquela força, dá aquela curtida, a gente fazemos sorteio por lá também. Então, se você não está acompanhando a gente lá, corra lá e acompanhe. Mas para ganhar as plaquinhas, basta estar tá na live aqui, daqui a pouco eu começo a imprimir o papelzinho, daquele jeitão da outra mesmo, naquele ritmo mesmo, meio malucão, meu e da Kátia aqui. Daqui a pouco ela manda um louvor e assim nós vamos. Devagarzinho, hoje é feriado, todo mundo light. Vamos que vamos, Um galera. beijo para todos vocês. Pai, eu estou aqui ao vivo, papai. Vai dar tudo certo. Já deu tudo certo. Eu te amo, pai. Minha irmã Ângela tá aí na live com a gente. Gente, meu olhinho tá assim, eu estou com alergia muito forte nas vistas. Já tô tomando remédio, tá? Eu estou com alergias nos olhos e nos braços. Eu não sei o que eu comi. A única Ó, coisa que eu sei é que eu estou com no braço alergia. ela tá com alergia, mas no olho foi, Olha aí meu olhinho ó. de japonês. Estou com alergia, galera. Orem por mim. E eu sempre oro por vocês, hein? Eu oro por vocês, porque a sua vitória também é minha.
Nunca tá magrão, amigos, não. Nunca tem, vou tem desistir like, de vocês. E pelas suas famílias vou interceder. Mesmo que eu esteja longe, meu amor vai te encontrar. Porque vocês é impossível de esquecer. É assim que vocês é pra mim. Gostou? Orem por mim. É só pra mais tarde. Deixa eu ver. Os meus olhos estão ardendo. Quer ler um pouco aqui? Eu tô compartilhando a live, mozão. Ah, peraí então. Aqui, galera, ó, vai ter um sorteio, vai mandar uma dessa. Depois a gente vai mostrar pra vocês ali no ao vivo como é que ficou. Viu, ó? Tem esse aqui, modelinhos facinho de vocês fazer. Vocês viram, ó, o quadradinho, ó. Tem esse, cadê? Esse aqui é a novidade que o mozão fez, ó, ó. Tá vendo? Que coisa linda. Me dá ela aí. Calma aí, mozão. Primeiro vai então, pera aí. Ele vai me dar já já, galera, pra vocês verem. Eu já não enxergo bem com o olho bom, né? Com o olho ruim, então, aí que dá ruim mesmo. Um beijo pra Maria, Manu, oi, Jurema, boa noite. Josué Rodrigues, amém. Júnior Castro, esse cara é fera. Valeu, Viviane. Galera. Obrigado aí por 130 pessoas na live aí. Muito obrigado a todos vocês. Vamos compartilhar a live. Hoje é dia de alegria, hoje é feriadão. Dia de vocês ganhar presente, ganhar brinde. Tô compartilhando a live, eu quero ver essa live bombadona. Obrigado aí por 123 likes, mas pode subir, né, galera? Vamos que vamos. E quem gostou da muretinha que eu fiz lá da bancadinha? Galera, muito top. Foi feito o primeiro vídeo com espuma expansiva. Bem facinho de fazer, gastei uma merrequinha ali. E, cara, daqui a pouco eu vou ali mostrar vocês no ao vivaço que ficou assim, coisa de cinema, tá? Ficou lindo, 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 lindo mesmo. Nem eu achei que ia ficar tão bom. Achei que ficaria bom, né? Mas não do jeito que ficou. Ficou top, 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 galera. Deixa eu dar uma compartilhada aqui, ó. Deixa eu ver. A Roseli Sampaio, WDC, vocês são um casal abençoado. Muito obrigado, Roseli. Tudo de bom pra vocês também. Jorge, maravilha. Boa noite ao casal mais top da internet. Opa, coisa muito linda. Obrigado. Obrigado. Paulo César, nosso colaborador do Seja Membro. Muito obrigado por fazer parte do nosso Seja Membro, tá? E falar em Seja Membro. Manda um abraço para todos em Pernambuco. Um abraço para Pernambuco. Deixa eu dar um recado, mozão. Ó, para quem quiser ser membro, tem um botãozinho para ser membro do canal. Quem quiser dar superchat, vocês sabem como é que é. E eu tinha uma vaquinha online, essa vaquinha morreu, né? A vaquinha ficou magrinha, morreu, porque o pessoal achava que tava muito alto o valor de R$25. Então nós criamos o Apoia-se, tá? Eu vou estar jogando o link aí já já. Começa a partir de R$1, galera. Não tem mais desculpa. Pode pagar no boleto, pode pagar no cartão, do jeito que vocês quiserem ajudar o canal, vocês ajudam o canal, tá? Apoia-se. Todos os youtubers têm isso, tá? O Apoia-se é pra você estar apoiando o canal, pra gente poder estar comprando ferramenta, materiais, enfim, você já apoiando sabe. Apoiando o canal, é na realidade aí. É quem gosta da gente vai estar apoiando o nosso canal, beleza? A gente apoia vocês, ajudando nas aulas grátis, mandando uma plaquinha simples de coração, mas que decora a sua casa, que fica coisa linda. Eu vou te mostrar meu novo ambiente. Ficou maravilhoso, com coisas simples, mas que renova, dá um toque, um charme, uma simplicidade, mas que fica, ó, coisa linda, mozão. E é isso aí, não se esqueça, pediram, tá aí. O Apoia-se, ele começa em R$1. Para quem quiser, você pode tirar o boleto, pagar lá na lotérica, o boleto de R$1 vai estar apoiando o canal também. Ó, vai tá e pra quem não puder pagar ou ajudar, compartilha, divulga, fala pra tua mãe, fala pro teu pai, fala pra tua avó, pra tua tia. Eu tô bonita com esse olho pequenininho, ó. Olha aí, galera, tá subindo o link do Apoia-se aí, tá? Quem puder tá apoiando, dando essa força pro canal WDC lá, fica à vontade. E quem não tiver, continua orando pela gente, continua divulgando, compartilhando o nosso vídeo. Dando like. Isso é muito importante. Olha só que maravilha, 163 likes. Deixa... daqui a uns 10 minutinhos a gente já vai fazer o primeiro sorteio, tá? Hoje eu não quero que essa live fique muito estendida, mesmo porque todo mundo trabalha amanhã. Então hoje eu não vou ficar muito estendido, não. Nós vamos ficar mais ou menos só as 4 horas nessa live aqui. Brincadeira, galera. Brincadeira. Ai, meu Deus.
Vamos que vamos, tá? Brincadeira. É alergia mesmo, hein, galera? Tô com a irritação aqui, a pele, ó, fica grossa, tá? Deixa eu ver quem tá na linha aqui. Vamos ver aqui. Vamos dar um alô pra rapaz aqui. Já compartilhei, vocês também já devem ter compartilhado. Compartilha aí, galera. E não se esqueça de dar like e falar com todo mundo aí. Conta pra todo mundo. Sabe aquela fofoca que o povo conta? Mas vocês vão contar uma fofoca boa. Galera, tem um casal na internet. O cara é o rei dos efeitos. Não, mentira. Já estamos já tirando onda. Tirar onda aqui não, só na praia. Fala, mas o cara faz uns efeitos, dá um renovo na casa com umas técnicas para todos os tipos de, como se diz, de classe. Todo mundo fica com a casa bonita. Aí você divulga, fala para tua mãe, o canal dele é WDC Pinturas e Efeitos. E se você quiser ainda ir lá no Instagram dele, WDC Pinturas e Efeitos também. Vamos ler o nome aqui. Mas pô, galera, pelo menos pra gente bater os 5 mil lá, pô, falta poucas, falta 70. Galera, pessoas, 70. Vão fortalecer lá no meu Instagram também, né? WDC Pinturas e Efeitos. A gente sempre abre uma live fazendo um sorteio. Pô, não custa nada vocês ir lá e dar uma seguida na gente lá, né? Pra gente ver se bate pelo menos os 5K. Falta, parece, 40 ou 50 pessoas. Falta pouco. Então vamos lá, estamos com quase 200, 120, 130 pessoas na sala. Vamos lá e dar essa moral lá, vamos dar uma seguida na gente. Assim que você segue, sobe aqui, ó, pra mim. E lembrando que vai ter sorteio por lá também, né, cara? Aí vocês, quem não participa, vai estar perdendo. Perdendo não, deixando de ganhar, né? É, deixando de ganhar. É, vamos ver aqui. Nina Oliver! Oi, meu amor, tudo bem? Pô, você não deixa eu ler aqui. Tá, rapidinho, vou falar com o Paulo César. Aí, galera, vamos apoiar a família WDC a crescer. O Paulo César, ele já é nosso colaborador, hein? Tá pedindo uma força por nós aí, ó. Vamos ajudar para a família WDC crescer cada vez mais. Eles são bênção de Deus. Muito obrigado pelo carinho. Esse apoia-se aí, fortalece a gente legal, tá? Quem puder fortalecer, fica à vontade. Deixa eu ver aqui nossa amiga Edilma, né? Edilma, boa noite, família linda. Sou admiradora dos trabalhos de vocês. Quero ganhar esse presente. Boa sorte a todos, tá? Daqui a pouco a gente vai estar elaborando já o primeiro sorteio. E boa sorte a todos. Eu quero... Aquelas outras já foram tudo postado, tá? Do sorteio de semana passada já foi postado. Apesar de alguns correios estão em greve, nós ainda conseguimos fazer a postagem. Devido ser PAC, demora um pouquinho mesmo, tá? 8 dias, 10 dias para chegar, mas pode ficar tranquilo que vai chegar para todo mundo. Tudo que a gente promete aqui, a gente cumpre. E qual foi o caso, mozão? Gente, olha só, que a gente pede que vai no Instagram, né? Para poder deixar o contato. E a nossa ganhadora de Minas Gerais, o que ela falou pra você? Vê se você se lembra, mozão. Não me lembro, não. Não me lembro nem o que, que eu comi. Ainda agora vou me lembrar o que, que falou. Fala você. Você lembra meu nome, pelo menos? O teu nome é coisa linda. Ela mesma, sou eu. Fala o que a nega falou. A nega, o nome dela pelo Instagram é nega, adoro. Eu também chamo várias pessoas. Minha nega. E ela disse que tinha ido, naquele dia do sorteio, tinha ido comprar umas plaquinhas mesmo, umas formas de gesso. E chegando lá, houve um problema e o cartão dela não passou. E ela estava em casa. Quando Deus entra no controle, é pra pessoa. Aí ela estava em casa, chegou a notificação, ela falou, independente se fosse sorteio ou não, eu iria ver a live. E entrei na live e a sorte foi para ela. O cartão dela não passou e ela vai receber duas plaquinhas da WDC totalmente grátis, que já foi enviado para casa dela. Um beijo pra nega de Minas Gerais. E outra coisa, ainda vai mandar um presente pra mim. Adorei. E um presente pro mozão. Presenteamos e ainda vamos ser presenteadas. Assim que chegar o presente da nega de Minas Gerais, a gente vai abrir aqui com vocês ao vivo. Muito obrigada pelo carinho de vocês todos, tá? Muito obrigada a vocês que estão aqui com a gente. As 125 pessoas nessa segunda-feira, feriado. Amamos vocês. Vamos lá? Vai interagindo aí que eu vou botar para imprimir. Ele vai botar já para imprimir aqui, galera. Não escreve muita coisa não, nem dá muito coração para não gastar muita tinta, tá? Vamos lá. Para vocês, a gente tem que estar aqui na live, tá? Na hora que ele abrir, a gente vai dizer o nome, você só diga, sou eu. Tem que estar aqui com a gente para poder estar ganhando. Tá? Lembrando que vão ser 3 sorteios, tá? Não deu teu nome na primeira? Continua na live que vai ter mais 2. Não deu na segunda? Continua que vai ter o último. E fica com a gente aí para você estar... Tem nada pra ver mesmo, fica aqui com a gente interagindo, que vai ser coisa linda, tá bom? É isso aí. É um milagre.
Peraí. Botar pra imprimir, pra gente começar a cortar. Aguenta aqui. Ai, tem bastante gente, meu Deus. Me perdoa se eu não falar nome de todo mundo. Mozão é um artista na pintura e é... E a Mozona é um artista na música. Família linda, completa. Muito obrigado. O que que tá escrito ali o nome dele? Não tô... Ih, meu Deus. Não, a mozão é com a olho, tá, galera? Não, mas desculpa. Eu tô com alergia. Vocês estão vendo meu olho, galera? Ó, tá inchado. Né? Alergia no olho é muito ruim, tá? Nos braços, ó. Não sei o que. Foi caviar. Acho que eu comi caviar, entendeu? Nunca tinha comido aí. O que aconteceu? Não come caviar, não, tá, gente? Nunca nem vi falar que irá comer caviar. Eu comi caviar, olha como é que fiquei, cara. Eu tô com os braços tudo empelotado. Não, galera, come caviar. Saquinho tá aqui vazio, tá? Saco vazio. Não tem para que balançar pé. E aprofrar. Saco vazio, não para em pé. É isso aí. Gostou dessa? Não, mais ou menos. Piada foi fraca. Okay. Tu com negócio de piada... Nem tu... eu com o olhinho dodói, cara. Tu pelo com negócio de Deus. Piada, tu não vai muito bem, não. Carlos Alves. Só na corona. Sei lá. Só na corona, só bebendo corona. Só tá bebendo corona? Oh, meu Deus. Maria Dulce, seria muito bom vir para Pernambuco. Rapaz, eu acho que a outra pessoa que ganhou é de Pernambuco. Dinei, meu amigo, um beijo, Dinei, para você. Tudo de bom, meu amor. Fala, Dinei, beijo. Sandrinha Pinheiro, eu quero. Edna Cristina está sorrindo. Ponte! Meu amigo Ponte na área! Fala, Ponte! Abraço! Um beijo Ponte, pra você! Ponte Construções, canal top. Quem quer aprender algo sobre impermeabilização, o melhor do Rio de Janeiro é o Ponte Construção. É até rimei, pô, oh, caramba! Quem quiser aprender algo sobre construção... Não, já falou merda! Caramba, troquei, meu irmão! Troquei, foi mal, Ponte! Quem quer aprender algo sobre impermeabilização, Ponte Construção. Repete, senão eu vou tirar da live. Não vou falar. Caraca, não sabe jogar. Eu pô, sei que, ó, ela não Ponte sabe jogar é sob pressão, não. Não sabe, não sabe não, improvisar. Ponte, eu tô com o negócio dela é celular na mão, cara. Não sabe, tem que improvisar. Tem que ser showman, tem que quem dar é show. Improvisar? Pô, brincadeira, tua peruca. Showman? Pô, tua peruca tá te deixando. A minha peruca. Mal, eu não tô bonita, gente, que é pra cacheada. Eu vou comprar uma bem grande, uma maior, sabe? Uma bem. Não, eu tenho, mas eu quero uma lisa, coisa linda. Um beijo, Ponte, pra você. Tudo de bom aí no seu curso. Ele dá curso também, tá, galera? Curso presencial, né, mozão? Curso presencial. Ele é do Rio de Janeiro. Deixa teu telefone aí, tá, Ponte? Se a galera quiser, ó. Família Almeida. KKK, vocês é onda. Muito obrigado, onda. Ui, adorei. Tô conseguindo imprimir essa Maria bagaça, Helena, né? Canoas, Rio Grande do Sul. Quero ganhar um beijo pra Maria Helena Cruz. Lucas, tá o quê, mozão? Tá coisa linda, coisa, Lucas coisa, falou. Coisa linda. Roseli Sampaio está sorrindo. Muito bem, sorrir faz bem pra vida. Sorriso faz bem pra alma, paz ruga. Vê que eu nem tenho muito, ó. Bem pouquinho. Sorrir faz bem. Olha aqui que a impressora tá dando erro. Ah, meu Deus. Gesso de Araripe. Araripe? É isso? Sou fábrica de gesso de Araripe. Muito bem. Juraci Batista. Também quero ganhar. Casal super alegre. Nota mil. Amo você. Um beijo pra você também, meu amor. O Ponte tá falando, vamos fazer um sorteio com várias. Vamos fazer uma live com vários sorteios na WDC. É isso aí. É isso aí. Essa música é bonita, né? Na, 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 nina. Eu não sei parar de te olhar. Eu não sei parar de te olhar. Não vou parar de te olhar, já não me canso de olhar. Queimou o cartucho e agora não sei o que vou fazer. Rapaz, queimou mesmo? Por favor. Oh, meu Deus, tá um calor danado. Fala, filho. Ó,
Quem deixa um like vai ganhar uma bala. Muito bem. Deixa eu ver aqui que eu vou arrumar aqui. Tem muita gente aqui, tá? Ó, não se esqueça que vamos dar o sorteio pra vai vocês. Vai interagindo com o povo aí, meu irmão. Vai, interage aí que eu resolvo a bagaça aqui. Eu vou ganhar na canela. Vamos que vamos. Logo hoje que eu tô cega, eu tô enxergando mais nada. Paulo César, cadê a alegria do Denis? O Denis tá concentrado tentando resolver tá tentando botar. Tô tentando uma impressora. Pra gente fazer aqui, ó, nós vamos fazer o sorteio, a gente tem que imprimir. Olha que coisa linda. Ó. Eu sou alegre direto, cara, direto. Eu já acordo sorrindo, já acordo cantando. Não, eu acordo mal-humorado. Dando cambalhota. Eu não acordo muito bem, não. Comigo não tem esse negócio, não, cara. Dá aquela plaquinha ali só pra mim mostrar pro pessoal. Olha só, essa daqui, ó. O que que ela faz, ó. Ó, gesso, tá vendo? O modão já ensinou vocês. Olha que coisa linda, ó. Ó, olha a pintura. Eu tenho que aparecer, né? Ui. Linda, né, galera? Ó. Aqui, ó. Ó o brilho, ó. Ó. Viu que coisa linda? Essa daqui é feita com essa daqui. Depois a gente vai levar vocês naquele cantinho que ficou maravilhoso. Tá vendo, ó? O que é isso? Isso são adesivos para a parede. Para você fazer um destaque, só tem que comprar várias. Aí o mozão teve a ideia, né? Falou, vou fazer uma forma. Falei, não acredito. Aí, ó, arrancou a parte de trás, que tem esse alto relevo, tá vendo, ó? E fez aquela forminha com MDF. MDF, ó. Que isso? Como é que é o nome do bagulho? EVA, minha filha. EVA. Ah, essa caixa não é mole, não, cara. Tá de sacanagem. Ah, vocês comigo. Me entendem. Com EVA. Se tu quiser fazer com MDF, também vai dar certo. Pega assim, corta quatro madeirinhas. Olha só a dica. Corta quatro madeirinhas aqui, ó. Aqui, ó. Mede aqui, mede aqui. Ela é 30 por 30, essa também é? E você encosta aqui e joga assim. 33 por 33. 33 por 33 com a madeirinha que eu falei errado. Tu encosta aqui, ó, nas laterais, joga gesso que vai ficar coisa linda, tá? Vai vendo os nomes aí, vamos falando os nomes aí. Calor. Luciana Alves, casal coisa linda. Rosimeire. Legal. Franilé. Meu Deus, retira o cartucho e coloca de novo. Se não resolver, passa um pouco de álcool com algodão nos cantos do cartucho. De novo! Ele fez, já fui camelô, rapá. Ô, rapá! Já fui camelô. Já fui camelô, já dei jeito acho nisso que é aqui. Franlé. Não sei se é mulher. Ah, se for homem, não fique bolado. Mas cartucho aqui já tem muito tempo aqui dentro dessa máquina. Alexandre Prates. Ah, vamos ver aqui. É, Gisele Rabelo, a forma vem pra Juiz de Fora. É, a forma. Foi pra, a outra foi pra Minas, ô Gisele. Ateliê da Gina Biscuit. Biscuit. Né, Biscuit? Show de bola. Coisa linda. Sou de Itatiaia, Rio de Janeiro. Manda um oi pra mim. Oi! Tu não botou teu nome, né? Podia ter colocado. Ateliê da Gina. A Paula Azevedo, vou ganhar de novo. A Paula ganhou, tá, galera? Reci Mendes, eu. Do cartucho, eu já li. Rádio Brasília, Distrito Federal, acompanhando aqui vocês. Francisco César, aqui da Paraíba, um simples aprendiz da WDC. Rui Oliver, salve, Belo. Opa, vamos dar like aí, hein, galera. Não esquece do like, não, que eu tô tentando correr atrás aqui pra fazer esse sorteio. Na frente, atrás chega atrasado. Sebastião Gomes, boa noite. Nina, vocês são o máximo. Muito obrigada. Nossa amiga Paula Azevedo vai vir uma para... Hoje para Minas, hein? Contribuir lá para vocês pouco mais de coração. Poxa, muito obrigado, Paula. Tudo que vocês fazem para o canal é uma ajuda. Tudo, divulgar, falar que divulgou no Zap, no Face. Tudo isso ajuda a gente. Tudo ajuda isso fortalece. Muito. Vocês que não sabem. Ah, compartilhei no Face. Contei para uma amiga minha, ela entrou, se inscreveu.
Tudo isso ajuda. Muito obrigado, tá? Pela... Lohane, oi. Lucas, Speed, parabéns. A Rita, Malaquias, Aline Bezerra, coisa linda, manda um oi pra mim. Machado, vocês são da onde? Eu sou brasileira. Entendeu? Eu sou brasileira. Brincadeira, somos do Rio de Janeiro. Somos carioca. O Rio de Janeiro continua lindo. Alô, alô, alô. Aquele abraço. Alô pra vocês que tá aí. O Rio de Janeiro é lindo. Somos carioca. Quando demora é porque eu tô tentando ler, né? Eu vou dar mole. Tem umas pessoas que entram aí, fazem umas paradinhas pra gente ler, aí depois joga a gente na mídia, tá ligado? Ai, sai fora. Aí eu tenho que estar olhando aqui pra ver o que tá escrito, tá? Vou dar mole, é ruim, hein? Calma aí, galera, que eu tô tentando botar num site. Ó, o Douglas falou, meu cimento queimado ficou show, graças a vocês. Muito obrigado, Douglas. Posta lá no grupo de família. Lá no Facebook, Família WDC, pra galera ver e eu também poder ver. Rimou? Não prestou atenção. Tô prestando atenção em algo. Ele tá aqui, tenso, é. Em algo. Ele não, tá tenso eu não tô, não. Tá maluca? Ah, eu sou o Francisco da cidade de Cariús, interior do Ceará. Um beijo, Francisco. Oh, Ana Luísa Vasconcelos, já ganhamos o nosso primeiro de muitos superchats da noite. Valeu, Aninha. Muito obrigada pelo superchat, galera. Olha aí, ó. Oi, vocês não estão me vendo, mas eu estou aqui. Desculpa, Ana. Ana Luísa Vasconcelos, me perdoa, meu amor. Desculpa. Olha aí, ó. Tá entrando aí, ó. Embaixo da Ana Luísa tem o nosso Apoia-se. O Apoia-se é você apoiar o canal começando com R$1. O pessoal tava perguntando, como é que eu faço para ajudar o canal? Tem aí o Apoia-se. Tudo que vocês pedem, a gente acaba fazendo. Tá aí o Apoia-se. Começa com R$1, pode pagar até com boleto. Você vai aí, ó, tem um link aí, ó. Aperta no link, vai lá e apoia esse canal. Pro canal ficar bem grandão. Edson Pereira da Costa, show, só coisa linda. Manda um beijo para a Marie, coisa linda, hein, Marie? Manda um beijo para Santo Ângelo. Já mandei. Alohane, top, top. Genesi, Denis, show de bola, muito obrigado. Nilton Almeida, boa noite, quero ganhar. Samuel Campos, vocês são muito iluminados por Deus. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Malu, oi, oi. Oi, Malu, tudo bem, meu amor? Eu sou a Kátia. Esposa, eu sou o Deni. Muito obrigado, galera. Dois superchats, meu Deus, meus amigos e minhas amigas, eu estou com alergia, eu comi caviar. Que mentira, nem sei como é que é. Estou com alergia nas vistas e nos braços. Estou tomando remédio. Deixa eu ver. Ganhamos mais um superchat. Aline Bezerra. Bezerra, muito obrigado pelo seu carinho. Viu, galera? Já ganhamos mais um superchat. Isso tudo fortalece, galera. Ó, lá vem a coceira no meu rosto. Ó, vai pra lá, coceira. Muito obrigado pelo superchat, tá, Aline? Muitos beijos pra você. Tudo de bom. Não só pelo superchat. Um beijo para todos vocês que estão aqui, tá? Que Deus abençoe a vida de vocês grandemente, como abençoa na minha. É isso mesmo. Tô tentando resolver, galera. Tô tentando resolver. A alergia podia estar nele, né? Que aí eu tava lendo mais rápido. Pô, logo em mim, pô. Por caralho, não pode. Porque ele faz os trabalhos. Não dá não, não dá não. Pessoal. Eu só filmo. Se ele, como é que ele vai pro sol? Na hora que eu vou no sol, rapaz, ó, ó. Tá vendo, ó? Olha aqui, parece até, ó. Ai, que coisa. Osso. Tentando botar um URL aqui, mas... Ateliê, um abraço pra vocês. Quero ganhar uma coisa linda. Sou Regina. Dois abraços, porque agora vai pra Regina, que é do ateliê. Um beijo, Regina, do ateliê. E boa sorte a todos vocês. O mozão tá tentando colocar aqui, ó, pra ver se a gente... O cartucho deu ruim mesmo, né?
Também ele já tá. Tá cansado, né? Ixi, deu ruim, mãe. O Léo Vieira, ele falou: eu já fiz uma contribuição. Pô, valeu, Léo. Muito obrigado. Vocês são anjos nas nossas vidas também. Muito obrigado. Muito obrigado. Da mesma forma que a gente ajuda, vocês também ajudam a gente, tá bom? Muito obrigado mesmo a todos vocês aí que estão colaborando com a WDC. Lembrando que você está colaborando com o meu canal, você lembra que você está colaborando com milhares de pessoas, tá? Que meu conteúdo é um conteúdo inteiramente grátis, onde a gente tenta ajudar milhares de pessoas através do nosso trabalho. Que seja reformar uma casa, que seja trabalhar com o que eu faço, enfim, a gente tenta ajudar de alguma maneira. E quando você se expressa desse jeito, ajudando o meu canal, lembra que você está ajudando milhares de pessoas junto com o Denis da WDC. Beleza? Sei não, não sei o que que tá vendo. Cláudia Souza, beijo, Davi de Minas Gerais, um beijo. Keilia, Marques, eu quero. Malu, um beijo pra vocês, obrigado, Malu. A Maurida, é a Marilda, Limas. O quê? Ah, o Coelho imprimiu lá embaixo. Ah, valeu. Ah, tá. Tá vendo? Pedro tá acompanhando a live aqui, ó. Me salvou. Tia, tinha ninguém da titia, tá vendo? Aqui quanto é que salvou aqui? Bem, ó, vai botar pra gente imprimir, tá vendo? Isso é família. Imprimir ali? Família. Calma aí, mozão. Ai, ele tá brigando comigo. Ó, meu sobrinho me ajudou, me salvou. A tia da mamãe gatinha. No caso, eu tava aqui, ó. Deixa eu sair daqui, você tá aqui? Não, calma aí. Família é tudo, galera. Nós ganhamos mais um superchat aqui. Eu me perdi. Tô com alergia, não enxergo nada. Ó, parabéns. O Regis Santos. Muito bem, Regis. Muito obrigado. Parabéns. Amo ver esse casal. São muito família. E pra vocês verem, acontece de repente. Ó, ele tava lá na live, ouviu a gente falando. Ele veio. Mas abriu hoje. E já vamos sair o nosso sorteio. Família é tudo. Pedro, passar pra cá. Ó, passa ali. Passa, mamãe catinha. Chegou meu técnico de manutenção. Senta lá. Vai lá. Nossos sonhos. A gente é dá uma boa noite, dá uma boa noite. Boa noite, galera. Aí. Ó, ele que vai salvar minha live aqui. Meu cartucho queimou, galera. E o programa que eu tô tentando botar o link, o programa, devido vocês comentar muito, tá muito bombada a live, o programa não dá conta de ler os comentários. Então eu imprimi tudo agora, botei pra, ele vai levar, vai botar no pendrive o arquivo, vai levar lá, vai imprimir e nós vamos começar a tacar pau nesse sorteio aí pra ficar tudo super coisa linda, beleza? Esquenta a cabeça não que vai. Dá boa noite a galera, Caicão. E aí, galera, tudo bem com vocês? Ó, deixa um like no canal do meu pai pra você ganhar essa placa aqui pra ficar bem grande. É isso aí. Quer mostrar mais um rodão? Vai ficar? É. Galera, enquanto ele tá tirando, tá botando pra imprimir ali, ó, vou mostrar pra vocês a coisa linda que ficou. Já que vocês chegaram agora, isso aqui é aquela mesa que vocês sabem, né? Aquela mesa. Pega daqui assim, ó. Criei mais um novo ambiente, tá lá, vendo? Ó, o ambiente que eu criei. Ó, pega daqui. Vai ter três sorteios hoje, tá bom, galera? Não saia da live que vai ter três sorteios. Só vai imprimir ali, ó. Ali ficou mais uma sala. Eu tenho essa sala da parte da TV. Agora ficou essa salinha aqui, ó. Ó. Ficou essa salinha aqui, ó. Avisa que o aquário vai virar marinha, hein, galera? Ó. E ó a mesa, que coisa linda. Pra quem acha que a gente faz o trabalho e depois fica ruim, que vai amarelar, ó o brilho, tá vendo? Ó, vocês estão vendo espelhado? Tá tudo espelhado, tá? E olha que eu faço trabalhos aqui em cima. Mas o que eu vim mostrar pra vocês é isso aqui, ó. Isso aqui também tá no canal, né? Ó, um dos primeiros. Você liga a luz aí, mozão. Dá uma balançada na luz aí pra ligar, ó. Ó, ó o LEDzinho ali ligado, vou apagar, tá? Vou apagar, ó. Coisa linda. Ó, olha lá como é que ficou top, tá vendo? Viu? Fica bem, olha lá. Lindo, né? Ó. Ó. Tá vendo? Coisa linda, deu. Ó, e pra você ver que foi gasto aqui bem pouco, tá? Ó, essas plaquinhas que eu vou tá fazendo sorteio hoje, é as plaquinhas que eu fiz isso aqui, tá? Eu tenho um vídeo ensinando
desde da pintura, fazer a placa, olha como é que ficou bem lindo. Essa muretinha bem legal e já vou ser fofoqueiro, ó. Como me pediram o outro lado um efeito madeira, tá aí, ó. Já tá amanhã, porque a minha subida da escada é toda efeito madeira, tá? Então amanhã vai estar subindo esse vídeo também, tá, ó. Já tá toda preparadinha, só tá na argamassa aqui, eu tô esperando ela secar, não deu tempo de secar hoje. Amanhã eu faço a preparação dela com a tinta e vai ter um vídeo bem top. Ou, de repente, o vídeo vai subir na quinta, porque amanhã temos live também, eu não sei o que eu vou fazer, tá bom? Amanhã temos live de sorteio também, galera. Eu não sei se eu boto algo diferente na live de amanhã, além das plaquinhas, então você tem que participar. Vamos sentar o dedo no like aí, galera. Tá pouco esse like aí, 334 likes. O que vocês estão achando? Então, você quer essa placa, só fica aí, tá? Que ele já tá imprimindo. Fala, meu amigo, Calbi, arte com fogo. O que tá na mente se transforma em arte. Abraço, meu querido. Tamo junto. Um beijo, Calbi. Um beijo pra você, pra sua esposa, pros seus filhos. Tudo de bom. Zão, tamo com 171 pessoas na sala, hein? Que delícia. Olha aí, galera. Isso aqui não é meu não, tá? Isso aqui é nosso, essa placa é nossa. Eu só sou o portador da placa, tá? Mas essa placa aqui é de todos nós, é mérito nosso, é vocês divulgando meu canal, é vocês compartilhando meu vídeo, é o conteúdo sendo muito bom. Essa parede é uma parede de cimento queimado, tá? Olha o espelhamento que tá a parede, tá vendo? Isso já tem tempo no meu canal. Vocês estão vendo ali, ó, o abajur refletindo ali dentro, ó. Tá vendo? Tá um reflexo do abajur, ó. Esse aqui foi feito com massa acrílica e pigmento xadrez. Aí vão falar, pô, mas o efeito de cimento queimado é tão barato? Sim, mas aí você compra numa cor única, né? E eu comprei na massa acrílica, eu faço o tom que eu quiser. Eu faço cinza elefante, cinza tubarão branco, enfim. Eu faço cinza que eu quiser, o tom que eu quiser, eu comprando a massa. Então ficou bem top, bem coisa linda. O banquinho aqui que a mozão mostrou. Ganhamos mais um super chat aqui, hein, mozão? Coisa linda. Deixa eu ver aqui. Quem deu aí, ó, quem deu foi o LDSF Barbeiro. Valeu, meu amigo. Família WDC, Denis, como faz o CD? Família WDC, Denis, como fazer CD da Kátia? Vamos fazer, vamos botar. Eu canto pra vocês. Olha só, meu sobrinho já pegou. Você pegou daqui assim, mozão? Pra eles verem. Olha quando a luz bate ali. Quer Tira ver? O banquinho da frente aí, mozão. Pra eles entenderem. Essa paredinha não existia. Ó, o tom de ouro, tá vendo? Ó. É pra vocês entenderem que fica bem coisa linda, tá? Ó. Não tem mímica, não tem maquiagem aqui. Ares, ó. Minha mãozinha aqui, ó, quase encostando, tá? Ó, como é que ficou lindo, tá? Você olhando, nem parece que é uma placa de gesso, parece que é aquelas plaquinhas de bronze, algo do tipo. E a mesa aí, ó, tem tudo isso aí no canal. De novo, fica um pouquinho. Assim, mozão, aqui, ó. Aqui, ó, pega assim, ó. Que aí, ó, que aí vocês vão ver, ó. Apaga toda ela. Ó, tá vendo, ó? Olha lá que coisa linda, ó, tá vendo? Aí se eu mexer aqui, vocês veem que ela apaga, ó, na luz aqui, ó. Ah, não apaguei. Porque eu tenho que mexer com a mão. Vem, tá, mano. Agora já era. Só pra deixar, pra ver que a luz, ela acende e apaga. Olha lá, vai apagar, ó. Viu, galera? Ó. Tudo dica do mozão tem aí pra vocês. Tudo que a gente faz na nossa casa, a gente mostra pra vocês, entendeu? A gente mostra depois de tempo, aquele paredão. Também com plaquinhas, tá, galera? Ó, com o mesmo estilo, foi a mesma... Mais um superchat, hein, mozão? Oh, meu Deus! Tá vendo, galera? Tá aí também. Tudo é nossa casa. Aqui é a nossa subida da escada, tá vendo? Ó, aí aqui esse efeito vai ser madeira que ele falou pra vocês pra combinar, né? Pra também não ficar tão nhanhanhã. Esse foi um dos primeiros efeitos. Tá aí ainda, tá vendo? Ó. Um dos primeiros efeitos nossos. A gente mostra tudo pra vocês. É que vocês vivem na nossa casa. Na realidade, vocês conhecem mais a gente do que a gente vocês. Olha que coisa linda. Por quê? Aqui vocês veem a minha família, vocês veem o nosso tratamento, vocês visitam o meu lar, visitam a minha casa, vocês entram no meu lar. Então, que nós possamos abençoar o lar de vocês da maneira que vocês veem o nosso lar. Tá vendo? Olha aí o ambiente. Outro ambiente que a gente criou, tá vendo? Daqui pra lá, ó. Eu vou até aí, mozão. Criamos esse novo ambiente, tá vendo? Ó. Olha aqui aquele preto, ó. E com baixo custo, esse é o melhor. Olha aquele preto, galera. Preto Galaxy, ó. Tá vendo? Isso foi uma inscrita no canal, falou com o Denis, aí ele foi e fez. Lembrando que isso aqui eu ainda vou trazer uma bancada de pia, tá?
ou um chão, não sei. Eu vou ver o que, que eu vou fazer. Isso aqui foi feito só num piso pequeno, mas a gente ainda vai trazer um trabalho bem grandão. Tô esperando chegar meu material, beleza, galera? Edivaldo Carvalho nos deu mais um superchat. Parabéns pelo trabalho. Vamos sentar mais de novo. Evandro Pintor, Icapuí, Ceará. Muito obrigado. Obrigado. Fortalece muito meu canal, ajuda muita gente a ajudar outras pessoas. O YouTube é assim, é um ajudando o outro. E eu fico muito feliz de ter batido hoje, eu acho que 229 mil inscritos. É, não sei. Vê aí, galera. Tamo com quanto? Tava com 228 de cedo, eu não sei. E aqui, galera, vamos trocar, ó. Tá vendo? Vamos tirar essa água, vamos virar pra aquário marinho. Nosso aquário é de água doce. Vai virar um aquário marinho. Tudo mozão, não tem no canal, porque era no começo. Ele quebrou a parede, colocou esse piso, entendeu? E vamos mudar, vamos virar o aquário pra aquário marinho. Isso aqui também, galera. É, eu fiz no começo do meu canal, vai ser trocado, tá? Vai entrar um efeito bem legal. Outra coisa, pegar meio de lado, ó. Que vocês vão ficar enlouquecidos, ó. Só vou dar uma palhinha. A televisão vai ser embutida dentro do MDF e vai ter umas coisas inovadoras. Mas é projeto meu, mozão. Eu vou fazer um projeto coisa linda. Isso aqui, ó, textura de algodão, ó. Isso aqui é o quê? Textura é madeira? De algodão, tá vendo? A gente leva vocês pra passear isso na nossa casa. Isso aqui é madeira, casa. É o quê? Olha aí, ó. Isso aqui é madeira ou não? Parafuso, o que, que é isso? Ó. Tampinha de garra, de pasta de dente, tá, galera? Ó, tampinha de pasta de dente. Então tudo ainda tá aqui lindo e maravilhoso, ó, tá, galera? Nada que a gente faz, eu jogo fora, não. E fora que eu tenho muitas placas ainda pra fazer não outro podemos, paredão. Porque... Vamos sentar aqui, meus olhos. Olha, chega os olha esse vermelho aqui, galera. Ó, dá uma olhada nesse vermelho, ó. Tudo coisa assim de... Se vocês forem olhar lá, tem 6, 7, 8, 9 meses no canal. Todas as cores que pediram ele, aquele lá tá viralizado, né? Toda hora ele aparece também. Isso. Ó, esse aqui, ó, toda hora aparece. Eu vou abrir pra vocês verem, tá vendo? Esse aqui foi o que fiz, né? Coisa linda, mozão. Pediram aqui, ó. Esse é meu. Esse também, tá? Eu acho. Ó o lilazinho. Tem que ver o brilho. Senta aí, mozão. Senta aí que o Pedro já tá voltando. Então vamos lá. Aqui, né? Muito bem. Bota aí, mozão. Hoje deu praia, hein? Pra quem pôde ir, hein? Galera, os papelzinhos já tá chegando, nós vamos cortar e vamos começar a fazer um sorteio. Vou até dar uma acelerada no sorteio, tá bom? Que é pra poder, como ficou muito tempo, vocês me desculpam, mas ao vivo é assim mesmo. Às vezes acontece imprevisto. A minha impressora deu um pau aqui, tá? Meu olho ficou até um pouquinho melhor, tô até abrindo o olho mais, ó. Acho que vem pra cá, fica um pouco parado, aí começa a arder. Amanhã, como hoje foi feriado, amanhã eu vou estar comprando um novo cartucho. E aí não vai ter mais problemas, né? Opa, mais superchat. Genesi Júnior, quero ganhar Ituí. Leia, Mazal. Genesi Júnior, quero ganhar. Minas Gerais. Beijo no teu coração. Genesi, boa sorte pra você. Muito obrigado pelo superchat. Galera, não se esqueça, tem o apoia-se. Quem quiser apoiar o canal, começa aí. R$1. Você vou estar botando o link do apoia-se aí, tá? Pegar um boleto, pagar. Eu ajudei o canal WDC. Já ajuda, olha só. Você não tá olhando? Você não tá usando a sua internet? Você já ajuda a WDC. E assim que é. E nós fizemos, ó. Isso aqui são duas internet ali em cima, tá vendo? Ó, isso aqui, ó, que a gente paga, tá vendo? Duas. Tá trazendo um conteúdo bom. Chegou, tá, galera? Ó, tá tudo aqui o nome de vocês, ó. Chegou, nós vamos começar a cortar. Hoje temos reforço do Pedrão aqui. Ele nem falou que ia dar reforço. Aí, Pedrão, segura aí um pouco aí. A tesoura é cega. Ah, então toma aí. Três vai ser rápido. Uma corta, a outra não corta. Boa sorte pra vocês todos, tá, meus amores? Tudo que a gente manda pra vocês é com carinho, entendeu? Tem que estar na live pra ganhar, hein? Tem que estar na live. Nós vamos cortar. Aí, fica sentadinho aí, tá? Que a gente vai cortar rapidinho aqui e vamos... Pô, muito prático, hein, mozão? Podia ter dado pelo menos a folha, né? Corta certo, hein, mozão, pra não dar mole, hein? Eu nem li, eu vi isso aqui, ó. Esse papel aqui, eu vou ler rapidinho aqui, galera, pra vocês lerem, ó. A Reci, ela falou assim, eu vi, só que acabou que passou. Reci Mendes, meu sogro está fazendo um efeito madeira que viu no canal. Muito bem, um beijo pro teu sogro, tá, Reci? Muito bem, mil beijos pra vocês. Estou cortando aqui, boa sorte pra todos vocês aí, tá, galera? É de coração. Quando vocês fizerem alguma coisa, manda pra gente ver, tá? A gente fica ansioso pra ver também. Posta no Instagram.
E quem ganhar, por favor, entre em contato com a gente pelo Instagram. Não precisa por botar isso que a gente nada fala para seguir a gente lá, tá? Aqui, como ele é rápido, ó. Aqui. É melhor a gente fechar. O Pedro é profissional, pô. É, já já a nossa equipe vai estar prontinha. 184 pessoas na sala, hein? Vamos dar like, hein? Eu quero. Pô, não bateu 400 likes ainda não? Vamos que vamos, galera. Vamos bater esses 400 likes aí. Você que não deu like aí, vamos dar like. Obrigado a todos vocês pelo superchat, hein? É, isso fortalece muito o canal, galera. Muito obrigado a todos aí, tá? Muito obrigado mesmo. A gente fica muito feliz em vocês compreender a gente. Eu li, será que já é outro? Gesso estilo, é outro. Gesso, sou fábrica de gesso aqui em Arapiraca, não? Não é, Araripina. Oh, meu Deus! Araripina! Araripina! Vai lá, galera, conhecer a fábrica de gesso do nosso amigo lá, ou nossa amiga, eu não sei. Lá em Araripina. Araripina, Pernambuco. Show de bola, a gente fica feliz em ter, ó, dono de fábrica de gesso, pedreiros, marceneiros, tudo no nosso canal, tá? Tem a mocinha também, ela é... arquiteta, design de interiores, engenheiro, dona de casa, terra dos gessos, gesso estilo é a terra do gesso, neto, gente, mais um neto pra gente, é muito neto, neto no canal, não, é neto amigo mesmo. Oi, Adalguisa, Jorge, senti sua falta aqui, hein? Consegui fazer a minha contribuição, meus amigos, poxa, muito obrigado. Muito obrigado pela contribuição de vocês. Galera, nós estamos trabalhando. Isso é um trabalho. Vocês sabem que ser youtuber é trabalho. Independente que seja comédia, que seja doce, que seja... Deixa eu falar uma coisa, é galera. Nós esse apoia-se eu botei agora, por quê? Porque foi o momento de botar. Porque vocês já me pedem isso, ó, desde cedo. Eu falei, ainda não tá no momento. Na hora certa, a gente vai botar. Então as coisas estão fluindo naturalmente. E eu peguei e botei esse apoia-se agora. Quem quiser apoiar, fica à vontade, tá? Eu vou estar botando o link aí pra vocês tá podendo ver. Dá a força que vocês puder dar. Vai desde um real a um milhão. Quem quiser dar um milhão, que eu já ando logo de Ferrari. Eu boto logo um cordãozão bonito. Brincadeira, galera. Mas nós vamos chegar lá com fruto vamos de muito sim, trabalho. Nome de Jesus. Todas as nossas conquistas a gente vai vir aqui e vai mostrar pra vocês. E vocês já são a nossa conquista. Porque o Mozão abriu um canal e já tá com quanto? Vocês não falaram pra mim. Quanto, gente? Agora quanto dá pra me ver aqui. Deixa eu ver. Tá com 230 mil inscritos já, galera. 230 mil. Isso não é uma conquista? Isso é uma conquista. 230 mil é muita pessoa. Então, se nós estamos aqui, é porque é uma conquista. É Deus na nossa vida, é Deus na vida de vocês. A gente abre sem chamar vocês. E aí, falou aí a Giovanni da Silva, 230 mil. Muito e vocês obrigado. Vêm aqui nos prestigiar, é porque algo bom a gente tem para oferecer. Opa, deram um superchat aí. Se não fosse bom, vocês não estariam aqui. Cecília Santos, muito obrigado pelo superchat, Cecília. E eu sei que vocês não estão aqui por causa de sorteio, nada disso. Vocês vêm por causa de Cat Dennis, né? O artista, o Cat Dennis pessoa, é Cat Dennis família, Cat Dennis respeito. Então é por isso que vocês estão aqui. Então a gente ama vocês de coração. A gente sorteio sabe, é só um cumprimento para dar uma apimentada a mais. Mas vocês estão aqui pela família. Pessoa... que a gente somos, que vocês já conhecem um pouquinho desse ano e pouco que a gente está junto com vocês. A Marie, ela quer saber quantos anos a gente tem. Eu tenho 15. E eu tenho 18. Eu tenho 15, Marie, olha só. Quando eu tô com a peruca maior, não se fala peruca não, tá, gente? É lace, tá? Quando eu tô de lace grande, eu fico com 17. Mentira! 44, com muita honra, muita paz, muito amor no coração, muita felicidade. 44 anos, Mozão fez 44 também, dois filhos. Um que agora, dia 11, vai fazer 21 anos e o pequenininho de 5 anos, feliz da vida. E o resto, aqueles rapazes todos que você vê, meu sobrinho tá aqui, ó, cortando, tá vendo? Tudo filho, tá vendo? Eu tenho muita raça de filho, pior que na maioria é tudo homem. É benção, né? Bota aqui, Mozão, vai botando na bolsa, é muito. É muito papel pro canal. Vamos dobrar, nós dois. Vamos dobrar. Vai dobrando aí. Vamos dobrar. É muito, muito, muito nome pro canal. Jussi Ribeiro. Deixa eu dar isso aqui pra Pedro. Te amo, meu amor.
Ele tira rapidinho, galera, na técnica. Olha que coisa linda. Que esperto. Ele corta com a própria coisa. E aí você embola. Foi. Tá bom. Me ajuda aqui, ó. Daqui a pouco eu chamo mais reforço. Cadê teu filho? Deixa eu grifar mais um pouco aí, que enquanto a gente vai, entra pessoa nova, né? É. Aí eu grifo aqui e mando pra ele de novo. Vamos ganhar, Lucas. Muito bem, Lucas. Me dá o pendrive aí. Tá com o pendrive aí? Me dá aí. Será que o William está desocupado? Um papel. Galera, ó, porque eu sei que tem pessoa nova, eu marquei de onde eu comecei, de onde eu imprimi esse. Eu vou imprimir mais um pouco aqui, que é para as pessoas novas que chegaram, tá? Vou fazer já o primeiro sorteio, mas essas pessoas novas que chegou, ele vai lá imprimir. E a gente... Vamos dobrar, Pedro. Dobra aí. É, vamos dobrar um bocado. Coitado. Vamos trabalhar. Aqui chegou perto da gente, nós bota logo para trabalhar. Semana passada a gente fez sorteio, eu tô chamando ele, aí mandei o nenenzinho lá chamar ele. Aí o nenenzinho falou, ele falou que não quer vir. Não era, ele nem estava em casa. Não estava. Vocês viram que a gente estava aqui, ó, ao vivo. E ele veio nos ajudar. Aqui a gente, graças a Deus, temos uma família abençoada. Beijo pro meu amigo Pulo do Gato, um beijo pro meu amigo Construção na Veia, um beijo pro meu amigo Pintarte, um beijo pro meu amigo Mandruvá no Canadá. Mandruvá no Canadá. Beijo pra todos vocês, minha galera. Grupo de YouTubers Unidos, aquele grupo é top, galera. Ah, eu quero mandar um beijo pro Ivaldo. Ah, já que tu quer mandar um beijo pro Ivaldo. E pra Paula. O Ivaldo e pra Paula. E o Pozés, Pozés. Pozés, meu amor. Nós amamos você. Já, já vamos nos conhecer. Bora, pô, larga isso aí. Vamos, vamos, vamos que vamos. Você mandou falar com o pessoal. É falar, né? Segurar o... João Gabriel Pereira Firmino. Pode me mandar um salve? Dá salve aí. Salve. Salvinho ou Salvão? Salvinho de São Paulo. Salvão é do Rio de Janeiro. Vamos que vamos. Tá dado salve. Ah... Raci Mendes, quero ganhar, nunca ganhei um sorteio. Boa sorte pra ti, meu amor. Galera, quando estiver passando essa pandemia, que graças a Deus já tá passando, a gente vai começar a visitar vocês, hein? Fica na atividade aí, que vai ter sorteio no canal top. Cadê de Will? Show de bola, hein? Ó, vamos dar uma série... Tá no minhas balas, né? Estamos dobrando aqui o nome de todos vocês. Pra ganhar tem que estar na live, tá, galera? Tem que falar, ó, tô aqui, eu aguardo 5 minutos. Se não se manifestar em 5 minutos, perdeu o canto outro nome, hein? Então, ó, já, já. Muito obrigado, Diego. Diego, muito obrigado pelo superchat. Diego Brasileiro, estou querendo fazer um efeito madeira na laje, mas não sei os materiais necessários. Vocês podem me ajudar? Sim. No zap ou no e-mail? Olha só, vou te dar uma palhinha já aqui, mas no meu canal tem tudo lá. Geralmente, para laje... Você tem que ver se tua laje tá bem legal, se não tem vazamento, não tem nada. Você tem que utilizar argamassa AC3, tá? Uma marca top é AC3. Você tem que utilizar uma boa tinta piso e o resto você vai ver lá no meu canal, como é que faz os efeitos. E pra finalizar, uma boa resina acrílica base de água, 3 demãos, tá bom? É praticamente isso aí, cara. Não tem muito mistério sobre isso não, tá? Argamassa AC3, tinta piso, né? Que eu tô botando só materiais que é pra você poder transitar em cima. E no final, 3 demão de uma resina de boa qualidade, tá bom? Uma resina à base de água de boa qualidade que vai ficar top teu efeito. Um beijo pra Silmara, que... Simara Cristina. É, posso fazer efeito em cima da textura? Pode fazer efeito em cima da textura? Depende de que textura seja tua, porque dependendo de como estiver a sua textura, você vai usar muito material, ou seja, de repente tu tem uma textura que é muito grotesca, ficou muito alto o relevo. Aí você vai ter que usar muita massa para estar tampando essa textura. Agora, se for uma textura bem ralinha, pode fazer assim que não vai dar problema algum, tá bom? Dá aí o pendrive para ele lá. Ó, galera, já botei mais um pouco aqui, ó. Ele vai lá imprimir mais um bocado, tá bom? Que aí não tem negócio de chorumela, de pô, eu entrei agora, entrou agora, vai participar, tá na live, participa. Senta o dedo no like, 429 likes, vamos dar like aí, hein, galera. Eu não tenho Instagram, então eu não ganho. Não, não, não tem hoje nada é a ver. Aqui. Hoje é aqui, cara, não Quando tem nada Quando for no Instagram, aí você não vai, não vai participar, se você não tem, você hoje, nem vai hoje ver. Hoje o sorteio é aqui pelo YouTube, não tem nada a ver com o Instagram, não. A gente pede pra ir no nosso Instagram só pra estar ajudando a gente, tá? 192 pessoas na sala. Bota lá, meu amor, a vaquinha, por favor. Ó. Ele vai botar a vaquinha online aí? Não é vaquinha, não. Você já tá falando besteira. Não é vaca, não. A vaca morreu, tá, galera?
Aí, ó, tá subindo o link do Apoia-se aí. Quem quiser apoiar no canal, falta um pra gente bater 200 pessoas na like. Se manifesta, entra na sala, vamos participar com a gente, vamos curtir. Hoje é dia de alegria, feriadão, a gente tá aqui dando presente pra vocês. 203 pessoas na sala. Muito obrigado aí. Ai, que neném bonitinho, vocês são uma gracinha da titia. É mamãe Catinha. Pode me chamar assim. Bora, Cati, dobra aí, ó, ó, ó. Já tá brigando, ó, aqui, ó. Eu vou embora. Marcos Rodrigues, Márcio e Keisa. Márcia e Keisa, beijo no teu coração. Márcio, um beijo pra você, um beijo pra Keisa. Ó, vai rolar o primeiro sorteio, hein, galera. Vai rolar a festa, vai rolar. Quem vai ganhar, eu vou te avisar. Vamos fazer o primeiro da noite, que eu tô doido pra dar presente. Renato Nunes. Mas quem? Tô doido pra dar brinde, cara. Ronaldo. Muito bem. Foi, né? Que rufe os tambores. Demorou, mas saiu, hein? Vamos pro primeiro da noite. Tem que estar na live. Lembrando, o primeiro eu começo. Quantos que nós vamos dar? Ô, meu Deus. Ó, tem que balançar o saco. Balança o saco. Tem que balançar o saco. Sacode o saco pra lá. Pedro Gabriel, eu quero ganhar. Boa sorte. Ó. Mão limpa, tá vendo? Paulo César, boa sorte. Mão limpinha aqui, ó, pra depois não falar que tem treta, que no meu canal não tem treta, ó. Na frente de vocês, vou tirar um papel e vou deixar a mozão ler. Peguei um papel tão pequeno. Ai, que lindo. Vê se tem alguém, nem sei se tem alguém. Meu Deus, que pequenininho. Luca Speed, tamo junto, ele falou. Luca Speed, vamos ver. Luca Speed, você é o ganhador de duas plaquinhas da WDC. Se manifesta aí, só fala que tá aqui e fala o teu estado aí, tá bom? Luca Speed, aí, ganhei. Ah, que neném, você ganhou, que nenenzinho. Dou duas plaquinhas. Lucas, depois você me chama no Instagram, WDC Pinturas Efeito, ou no Facebook, pra você tá me dando teu endereço. Só fala de onde tu é, que região que você é. É da onde, Lucas? Você é brasileiro? Lucas Speed. Vamos ver de onde ele é. Lembrando, tem mais dois sorteios, galera. Não vai embora que ainda tem dois sorteios. Cadê ele? Falou. Porto Alegre. É Porto Alegre. É Minas, né? Pouso Alegre, Minas Gerais. É isso, Lucas. Pouso Alegre, Minas Gerais. Gente, Minas tá disparado. E eu postei pra moça de Minas também, a nega. Show, galera. Fizemos o primeiro sorteio da noite. Deixa meu sobrinho agora trazer o resto dos papel pra gente poder tá fazendo o segundo e o terceiro. Beleza? Enquanto é isso, vamos trocar ideia. É mais 5 minutinhos ganhou, só de jogo. Você ganhou, Luca. Ó, ganhou um par de plaquinhas. Só ganhou, vão ser diferentes, tá? Você vê, é simples. Não sei se vai ser essa. Mas olha só, dá pra você fazer. Olha as coisas que dá pra você fazer com as plaquinhas. A gente já mostrou pra vocês a nossa sala. Mais uma parte, pra quem sabe aquilo, aquela parte não tinha. O mozão mostrou subindo a paredinha, né? Poderia ser uma ilha. Ali ficou a nossa área da subida mesmo. Eu gosto muito de, na entrada da casa, ter assim, uns doces, entendeu? Eu já tenho. Olha que coisa linda, olha o reflexo, bancadinha. Galera. Olha o reflexo. Olha aí. Ó. E a cor, o mozão também ensina vocês a fazer, tá? Ó. Isso aqui é uma cor perolada, tá? Vou mostrar um azulzinho pra vocês aqui. Tá tudo ruim. Agora. Ah, tá ruim, tá, não, tá a ruim, imagem. Não. Eu que tô não, vendo ruim, né? Ó, essa perolada aqui, que coisa linda. Edson Pereira, boa noite. Portolan, manda um beijo. Dá um feedback aí, a imagem tá legal, o áudio tá legal, como é que tá? Fala aí pra mim, como é que tá essa situação aí. Tá legal a imagem, eu estou bem bonita na foto. Os meus olhos ainda estão inchados. Hein? Como é que está? Parece que eu tô vendo tudo embaçado ou é a minha vista mesmo? Não sei. Beleza. Tá tudo bom? Certo. Então, valeu, então. Meus olhos tá ardendo, ó. Eita, comentário que sobe sem parar. Ai, que gostoso isso. Flaviana Fernandes. Gente, tô passando com talento de... Ah, tá. Estou passada. Fabiana, é que eu leio tudo meio errado, mas dá certo. Entendeu? No final dá certo. No final, e no final eu sei que vocês me amam. Aí, galera, tá subindo aí, ó. Pera aí, rapidinho, ó. A Flaviana, ela falou, Flaviana Fernandes, teu nome é coisa linda, hein, mozão?
Gente, tô passando com o talento, passada com o talento de vocês. Manda um beijo. Falei com você várias vezes. Beijo. E tá, quem quiser tá apoiando o canal, ó, o link tá aí. Me desculpe se eu lá ter tocado, porque é ao vivo. É. Ao vivo é ao vivo. E de repente vão insistir de novo, tá? É, não se perdeu. Me chamando aí no zap. Edson Pereira da Costa. Só que derruba a live, ligado. É. Tem que ter um jeito, né, galera? Quando a gente tá na live, assim, o telefone não tocar. A Márcia falou, agora vem pra euzinha, aqui. Edson Pereira Costa, ótima imagem. Muito obrigado, Edson. É porque eu tava vendo tudo embafado, mas acho que é por causa dos meus olhos mesmo. Paulo Matheus, manda um salve para o Paulo Matheus. João Gabriel. Beijo, Paulo. Van chegou, né? Chegou. Chegou mais uma remessa aqui, galera, ó. Da galera que chegou agora, muitas folhas, tá? Vou cortar pra todo mundo que estiver na live, tá participando. Corta um pouco certinho pra gente estar tá fazendo o resto vai do sorteio. Pagar. Tá, galera? Então não saia, dobrar, tem que estar tá aqui com a gente. Eu vou dobrando. Jurema Gonçalves, Maria do Socorro, boa noite. Michele Ferreira, oi Michele, meu amor, como está? Como está a família, o trabalho? As coisas já estão amenizando, né, Michele? Tá melhorando. Mil beijos pra você, Michele. Me perdoa, galera, quando eu não vejo o nome de vocês todos. Graças a Deus, a nossa live é desse jeito. Vocês, o que eu vejo vocês ver, sobe muito rápido os comentários. Às vezes eu não consigo falar com vocês todos. Entendeu? Não vão embora que tem mais sorteio. Tem mais dois sorteios. Quem for embora vai perder, hein? Não pode mexer aqui não, né? Não. Eu escrevi, tô na live. Já escrevi, já. Ah, já tá. Respondi ela, mozão. É, mozão é rápido. Tô trabalhando, minha amiga. Não. É, o Edson Pereira falou live sensacional, coisa linda. Viram? Todo mundo viu aí a nossa bancada, a nossa casa. Como eu disse, vocês estão sempre com a gente. É igual tem gente falar assim, ah, estão dizendo que vai ficar famoso. Não, fazer o quê se a gente sair na rua, as pessoas conhecem a gente? Adoro! Conhece! Já fomos reconhecidos várias vezes, e até de máscara, hein? Porque, ó, sabe que de máscara eu fico bonitona, né? Aqui, ó. Por que sem máscara tu é feia, mano? Oh, meu Deus, ó. Eu tava assim, de odalisco, ó. A moça falou, você é coisa linda, eu sigo o canal de vocês, eu sigo o canal, dentro do mercado, dentro da, como é que é o nome daquela loja chique que abriu perto de casa? É a Moedo, não, ali? Moedo. É a Moedo, que ela é a Moedo, meu filho? É. Ó, lá na Moedo, a gente tava fazendo um vídeo, Nova Iguaçu, por aí, por todo lugar. Pode vir, galera, quando vocês verem a gente na rua, pode vir, pode abraçar, o pessoal não pede nem pra tirar foto, fica tão sem graça, é engraçado, né? Fica sem graça, e só vem assim, aperta a mão e desce pra lá. Vamos tirar uma foto, a gente ia logo, ó. Pá! Opa, mais um superchat, hein? Oh, que delícia, Sandra! De Avalion. É assim? É. Avalion, chique teu nome, essa, hein? É a qualidade. Boa noite, quero participar do sorteio. Já tá participando. Já tá participando. É, o nome dela é bonito, diferente. Mas eu vou chamar só de Sandra, tá bom, Sandra? Só pra mim não errar. Muito obrigado aí às 180 pessoas que ainda tá com a gente na live aí. Graças a Deus, nossa live é sempre bombadona. Independente de sorteio ou não sorteio. É. Trocando ideia. Vocês vêm, fazendo fica trabalho. Com a gente. Fazendo trabalho. E vocês ficam com a gente aqui, ó. Prestigiando aí, meu aí, canal. E quem fala errado é que sou eu, meu irmão. Pelo amor de Deus, hein? Eberson Carlos, Catinha, vocês é show. Valeu. Um abraço pra você também. Quem fala olá, assim Kátia, é esse aqui, lá, ó. Kátia. Esse aqui, ó. Ô, meu Deus. Pega lá que ele tá. Aqui é a moeda de papel, galera. Aqui, é ó, pra dobrar, tá vendo? Vamos o nome de vocês estão tudo aqui, tá? Vamos não esquenta a cabeça que tá aqui. Aqui a gente. Posso. O quê? Posso sortear? Depois tu vai sortear depois um, depois tá? Da sua vez. Agora no próximo sorteio é você. O Caicão que vai meter a mão e vai dar sorte pra alguém aí. O próximo é com o Caicão, hein? E depois desse vai ter mais um ainda, tá? Vamos dobrando o papel. Eu tento... Colocou eu? Coisas. Claro que coloquei todos vocês, pô. E o lá?
aqui. Pra você que chegou agora e não sabe nem o que tá acontecendo, nós estamos aqui todas as terças-feiras, mas hoje não é terça, hoje é segunda, conversando com vocês. E o Mozão decidiu dar mais umas plaquinhas pra você, porque as pessoas estão doidas, querendo as plaquinhas, e viu o trabalho que ele fez. Enfim, hoje é o sorteio de duas plaquinhas para vocês, inteiramente grátis. E lembrando que amanhã temos um novo sorteio. Amanhã... amanhã tem outro. 8h15 da noite aqui com a gente, que vai ter outro sorteio, tá? Então aqui a gente, ó, à medida que o canal vai crescendo, nós vamos abençoando. Aqui a gente abençoa da nossa maneira. É. Eu já abençoo com o meu conteúdo e agora a gente abençoa. Aí, ó, tô correndo atrás com parceiros aí pra gente poder estar fazendo sorteio de outras coisas aí também pra vocês, tá? À medida que o canal vai crescendo, a gente vai melhorando as coisas também, né, galera? É como eu falei, hoje eu dou uma plaquinha, amanhã quem sabe a gente dá uma moto, dá um carro, dá um iPhone 11, hein? Quem sabe? Tudo é permissão de Deus, tudo é o canal crescer, a gente alavancar. E a gente consegue presentear vocês com alguns presentes melhores, né? Vamos lá ver aqui. Marta Helena Cruz, grandes artistas, abençoadores. Marta Helena de Canoas, Rio Grande do Sul. Muito obrigado, Marta Helena, pelo seu carinho, tá? E é isso aí, né, galera? Estamos aqui, todo mundo sabe que nós estamos trabalhando, nossa casa tá ficando bonita, as cores que vocês pedem, o Mozão vai fazendo. E, ó, tem muita coisa boa vindo pelo canal, galera. Eu falo isso todo dia tem conteúdo, né? Mas é que eu tenho que falar com vocês, que tem muita coisa nessa cachola aqui, ó. Muito plano, muito trabalho já aqui, ó, arquitetado aqui pra mim depois só botar em prática. Pedro Gabriel, eu não sei se você está perguntando, sim, nós estamos ao vivo. Estamos ao vivo e a cores. Agora é 21h21, hoje é dia 7/9/2020. O meu nome é Kátia. E o meu é Denis. E nós somos o casal o quê? Tá o quê, Mozão? Casal maluquinho. Caramba, é o casal coisa linda. Ó, pra quem tá caiu de paraquedas na live e não sabe o que tá entendendo, meu nome é Denis, eu tenho um canal de pinturas decorativas, o nome do canal é WDC Pinturas Efeito, onde lá eu tenho mais de 400 vídeos com videoaula inteiramente grátis, de efeito marmorato, gesso 3D, cimento queimado, porcelanato líquido, efeito tijolinho, efeito pedra, enfim. Efeito amor, efeito carinho, efeito família, efeito respeito, efeito prosperidade. Nós temos vários tipos de efeitos no canal. E outra coisa, o pessoal tá perguntando onde tem um link da... Isso aqui não é link, é tipo assim, o Mozão teve a ideia, olhou... Isso aqui foi nessas lojinhas, nós... Aqui no Rio de Janeiro, Rio de Janeiro. É X, Prolar, entendeu? A gente encontra. No e Rio. Alguns sites pela internet, mas tá muito difícil achar pela internet agora. Devido minha rede social bombou, a pessoa querendo, eu não posso dar uma para cada um. Então hoje eu vou estar fazendo um sorteio, dando 6 plaquinhas, 2 para cada, né? No caso, vou sortear 3 pessoas e amanhã, novamente, tá? Amanhã eu vou lá na loja, compro de novo até que se esgote o estoque. Mas de vez em quando a gente vai estar abrindo live e fazendo um sorteio pra vocês, entendeu, galera? Tides e Prolar, de repente naquelas casinhas de japonês também vocês acham. Isso são adesivos, adesivos decorativos. Porque não tem nenhum aqui no plástico? Tem. Ó, vem escrito assim, ó. Ele teve a ideia e trouxe pra vocês, entendeu? Adesivos, adesivos decorativos. Tá vendo? Aí atrás ele vem mostrando vários modelinhos, tá vendo? Ó. E o maneiro dessas plaquinhas, viu, galera? É isso, é criação. Que tem vários modelos diferentes, tá? Não é aquela top, mas também pelo preço que é, pô. E fica top, cara. Amor de Deus, hein? Tá bem? Mas se você puder comprar top, a gente tem da top também, tá, galera? É que a gente mostra. Mas gente faz um trabalho tão lindo como aquela profissional, tá? Basta você ter criatividade, fazer com amor e com carinho, que vocês viram eu mostrando a bancadinha ali como é que ficou. Tá? Que ficou bem coisa linda, bem top. Então, quer dizer, não é o produto, é a pessoa que tem que fazer com carinho, com amor, que você vai conseguir fazer um trabalho bem legal. O efeito madeira começa com argamassa bem feia. No final ele fica o quê, Mozão? Coisa linda. Então, porque a gente... Paula Azevedo tá falando que procurou. É, eu não sei o que tem que escrever, Paula Azevedo, pra achar. Às vezes a gente escreve e acha, e no Mercado Livre tem... Mas eu não sei como é que tem que escrever. Eu sei que o Mozão achou isso aí e nós estamos divulgando para vocês. Mas que tem... A gente estava dentro da loja que a gente mostrou para vocês. Tem um... Foi só no story? Ah, fizemos um story dentro da loja para eles, para o pessoal ver. Amanhã eu vou fazer um story lá pra de novo. Para vocês verem, entendeu? Que eu vou estar dentro da loja comprando. É uma loja no Rio de Janeiro. Aí, de repente, alguém mora aqui perto, a gente vai filmar a loja para vocês verem. De graça para a loja, né? E vou falar o nome da loja, tá? E vou falar o nome da loja, que é... Mas fala, meu amigo Paulo Brum. Tamo junto. Paulo. Tudo bem, Paulo Brum?
Mil beijos, meu amor, pra você. Estamos aqui no sorteio. O Edson, teu nome tá aqui, Edson. Fica tranquilo. Direto. Ele tá toda hora dizendo que a live é maravilhosa. Márcia Almeida, cheguei agora. Pô, meu nome, põe meu nome aí, acho que é isso. Lucas Speed, coisa linda. Você foi o ganhador da noite, né, Lucas? Giovanni da Silva, você sabe algo para resolver o problema de infiltração na laje? Sei, pô. Elastimente, cimento elastomérico. Elastimente, né, da Drylab. É o melhor produto que tem hoje no mercado aí para estar resolvendo o problema de infiltração. Claro que temos produtos paliativos, né? Igual eu tenho no meu canal mostrando. Mas é um produto que você vai segurar ali 6 meses, 7 meses. E conforme a laje se movimenta, ele volta a trincar de novo. Mas o elastimento da Drylab, não. Tá? Oi, ele vira um cimento elástico. Galera, né, pra gente fazer o sorteio, vamos bater 500 likes aí. Pra gente fazer mais 500, um sorteio. Galera. Quem não deu like aí, dá. Vou botar o Caicão pra tirar aqui, ó. Botei o nome, ó. Saca, vamos lá, agora galera. Falta 10 pessoas só. Vamos dar like, vai, galera. Vai. Falta 7 pessoas. Márcio Rodrigues, já fui lá no Apoia-se, WDC. Fizemos nossa singela contribuição. Poxa, Márcio, obrigado. Muito obrigado. Boa sorte. Tá vendo, galera? Ele já faz parte do Seja Membro e ainda foi lá e foi no Apoia-se. O que é o Apoia-se? Tá aí, ó. O link do Apoia-se tá aí. Apoia-se é pra você ir lá e tá apoiando o canal. Doa desde R$1 até R$1 milhão. Aí vai do coração de cada um. Vai ter um fazendeiro milionário aí no canal aí. Sabe, empresário. Que quer doar bastante, bastante dinheiro pra gente poder estar ajudando as pessoas. 221 pessoas, Caicão vai meter a mão aqui e vai fazer o segundo sorteio da noite. O lembrando. Isso aqui, ó. Isso, é duas plaquinhas de gesso 3D criada pela gente aqui, tá? Lembrando que você não ganhou agora. Agora não sai da live que vai ter outro sorteio. Já fiz um, vou fazer o segundo e depois o terceiro. Então vamos lá, Caicão. Um papelzinho só, entendeu? Um papel só. Dá pro papai. Mete a mão, abre a mão assim pra ele ver que não tem nada na tua mão. Mete a mão aí, tira um papel só. Aí. A mão dele lá, um só. Pega. Aí. Pronto, pegou. Agora tem que abrir. Ó. Vamos ver quem foi, hein, galera. Que rufe os tambores. Um pouquinho a mãozinha pra ele ver. Só não pode ser a mesma pessoa, mas eu senão. Não tô lendo, tem que virar pra cá pra ele ver. Só não pode ser a mesma pessoa. Luiz Souza, ele escreveu assim, ó, parabéns ao casal. Bota aqui. Luiz Souza. Mostra aqui na tela. Parabéns ao casal. Aí, aqui. Ó. Luiz Souza, parabéns ao casal. Pronto, agora mete o pé. Tchau, é nóis, galera. É nóis. Ó, Luiz 5 minutos pra se manifestar em Luiz Souza, senão eu canto outro nome. Luiz Souza. Bem, mozão, parabéns ao casal, ele escreveu assim. Vamos ver o Luiz Souza se encontra ou ele foi tomar café. E aí, galera, será que hoje vai dar Blade? O Luiz Souza tá na área, não Alexandre tá? Alexandre Prates, 2020, André Felipe. 5 minutos, hein, galera? Vou segurar 5 minutos, quando for 9h32. Luiz Souza, Ângela, boa noite, meu irmão Ângela. Paulo Brum. Coloca meu nome aí, Denis. Vou botar. Escreve aí, Paulo Bruno. A Norma Silvana, ela falou assim, amei esse canal. Muito obrigado. Não precisa, não. Ô, Paulo Bruno, vocês que são membros do canal, o nome de vocês já entra direto. Ah, porque os dos membros eu já boto ali dentro. Só basta estar na live aqui com a gente pra estar ganhando. Mas os dos membros já tá tudo ali dentro. É o primeiro que eu corto, é o dos membros, que vocês... Tem um privilégio, né? Vocês ajudam o canal, então a gente já bota o nome de vocês automaticamente, Luiz, ali, tá? Luiz, cadê você, Luiz? Aqui, galera, ó, que o mozão fez, ó, com essas plaquinhas. Depois tu mostra de novo lá, Denis, pra quem chegou agora, mostra o nosso... O que foi feito? Vamos ver se o Luiz tá na área aí. O Luiz tá aí, galera. Alguém viu o Luiz? É o Luiz, Luiz Souza. É, porque tá subindo aqui um Luiz, mas então não é ele, não. Luiz, você está, meu amor? 5 minutos, hein, galera? Se o Luiz não aparecer, enquanto o Luiz não aparece, vão dar like. Ó, se tornar... Ele se tornou membro, Sandra Avalion. Não sei se falei teu nome certo. Muito obrigado por ser membro do canal WDC Pinturas e Efeitos. É Sandra Avalon. Avalon. Coisa linda, mozão. A Sandra muito... é o quê, mozão? Coisa linda. Muito e obrigado, todas tá? as pessoas que estão na nossa live é o quê, mozão? Coisa linda. Muito obrigado pelo carinho de vocês, tá? É, como é que é o nome do rapaz aí? É, esqueci. Luiz o quê? Luiz Souza. Por favor, comparecer. Aqui, ó. Então, aqui, ó. Luiz
Silviano, né? Não. Você não. Por favor, compareça na portaria, Luiz Souza. Luiz Souza, compareça na portaria. Luiz Silvino, para de mentiroso. É. Você tá mentindo. É Luiz Souza. Luiz Silvino, você tá mentindo ao vivo. Ó, falta 3 minutos, hein? Se não manifestar, eu vou cantar outra. Luiz, Luiz Souza, onde está você, meu amor? Compareça na WDC Pinturas e Efeito, Luiz Souza. O Elismar falou, Luiz Souza deu no pé. O Luiz Souza pegou o avião e partiu. O Luiz Souza partiu para o Paraguai. Tem que olhar, para depois não dar bleblê. O Luiz Souza foi comer caviar para ficar irritado igual a dona Kátia. Aí o Paulo Bruno falou que gostou do teu cabelo. Ô, Paulo, essa lente é maravilhosa, tá um calor no Rio. Aí o mozão vai me presentear com uma... Eu vou mostrar pra vocês, coisa linda, mozão, você vai ver, coisa linda, Sandra, mesmo. Sandra, boa sorte a todos. Agora, Sandra, ah, você sendo membro do canal, os próximos sorteios, o nome de vocês já entra direto, tá? Porque quem é membro, o nome eu já boto, porque nada mais justo do que botar o nome dos membros. Tá colaborando mês a mês com o canal, então o nome de vocês é o primeiro que eu corto e já boto aqui dentro. A gente só pede pra estar na live com a gente aqui, pra gente poder estar fazendo sorteio, porque quando a pessoa não tá na live, eu dou uma semana. A pessoa dificilmente assiste uma live inteira. Aí acaba que mesmo que ela entre depois, ela não vai ver que ela ganhou o sorteio. Então por isso que a gente pede que a pessoa esteja na live. Então já foi. A Frane... É Frane? O que diz aqui? Frane, tem que carius. Ah. Esse cara sou eu. Mentiroso. Toma, agora é tua vez, mozão. Ó, já esperei os 5 minutos, padrão. O amigo não apareceu, agora é a vez da mozão sortear um. Se não ganhar, não sai a da live que tá vai ter... Tá que a imagem tá mais adiantada do que o áudio. Eu sei, mas nós esperamos 5 minutos. É normal. Ah, tá. Tem esse delay, tá? Tem o delay mesmo. Eu já tirei outro nome. Tá, não, mas segura aí, não. Mas eu dei 5 minutos depois do que a gente já falou. Um beijo pra você, Ednei. Eu falei com você, você nem ouviu. A Sandra, que virou nossa membro, ela falou... Mozão, vão mozão, sorteia eu, linda. Eu já sei quem ganhou, e quem ganhou foi o cara que falou assim, ó. É, meu nome tá aí? Eu falei, calma que tá, ó. E ele tá na live. Vou falar, hein? Pode falar, mozão. Vai. Aqui, ó. Aqui, ó, vou falar. O que que ele chama? Olha quem ganhou. Luiz montou no porco. Então, e deixou a vaga pro Edson Pereira da Costa. Caramba, é muita você sorte. Você ganhou. Ele aí. Montou no porco e você pegou a vaga. Aqui, ó, quem ganhou? Ele acabou de falar isso aí, ó. Edson Pereira. O Luiz montou no porco. Eu não falei nada, ele que falou. Edson Pereira que ganhou. Não vai embora que tem mais um sorteio, hein, galera. Não vão embora. Vamos mostrar lá a nossa bancadinha pra galera, pra quem não viu. Olha só, Sandra, que coisa linda foi o que a gente fez. Gente, essas guarda plaquinhas, papel. Como nós estamos dizendo. Não, vamos ver. Ele tá aí? Ele tá aí? Tem que ver tem se que ele tá aí, o Edson. Ele tá aqui. O Edson montou no porco. Ele falou, tô aqui. Ah, tô aqui. Você... Tu é da onde, Edson? Que estado você é? Fala aí pra gente aí. Edson, você é danado, hein? Você mora onde, Edson? Lá, ele que tá falando assim, live sensacional. Coisa, casal, coisa linda. Você mora onde, Edson? É, teve um ganhador que era daqui de perto. A gente entregou ele pessoalmente. Ah, é do Rio de Janeiro, Caxambi, tá vendo? É de Caxambi. Ah, tá. Faltou luz aí, meu amor. Faltou luz lá, o Dinei não viu. Então, outro beijo pro Dinei, nosso amigo. Beijo, Dinei. Ele é de Caxambi, tá? Rio de Janeiro. Pertinho. Depois você me chama no Instagram, manda seu endereço lá pelo Instagram pra mim poder estar enviando pra você. Não tem como eu te achar, você que tem que achar. O Instagram meu é WDC Pinturas Efeito, não tem como errar, tá bom, galera? Me chama lá no Insta lá e deixa teu lá. Galera, não vai embora que ainda tem mais um sorteio, tá bom? Tem mais um. Enquanto é isso, a gente vai dar uma respirada, que são muitos ânimos, né? E pra quem chegou agora, eu vou mostrar aqui, ó, a nossa bancadinha de novo. Pra galera que tá chegando agora, entender o que que você vai fazer com essa plaquinha que você tá ganhando. Ó, o que que você... Ó. Ó o que que vai acontecer. Essa plaquinha que eu tô fazendo no sorteio, vocês vão conseguir fazer essa maravilha, ó. No canal eu explico tudo, tá? É, tem os vídeos passo a passo, como fazer a forminha, como o ponto do gesso, como pintar, como fazer essa bancadinha aqui que eu fiz aqui, ó.
tudo coisa linda. E tem essa outra parede também, que eu fiz esse paredão aqui também, ó, tá vendo? Tudo com a mesma plaquinha, claro, modelo diferente, mas eu tô falando assim, tudo aquelas plaquinhas adesivas. Então a gente consegue fazer muita coisa top através daquela plaquinha, só nós ter criatividade, ó. Aqui tá meus projetos, ó, tá vendo? Um porcelanato líquido na vertical, que eu apliquei com desempenadeira, tem no canal aí também, ó, bem espelhado, tá vendo? Aquilo ali é todos os projetos que a gente vai fazendo, ó. E aqui é a bancadinha, coisa linda, ó. Tá vendo? Tem um LEDzinho ali, que dá um charmezinho. Aí pode ser uma mesa de computador, pode ser uma mesa pra tomar café, pode ser uma mesa pra... Pode ser uma mesa pra você fazer o que você quiser, enfim, ó. Mozão apagou a luz, olha lá como é que ficou bem, ó. Ó. Tá vendo? Fica acesinho assim. Aí dá pra você namorar a luz de vela com a esposa aí, tomando um drink. Liga a luz aí, mozão. Ó. Aí ficou lindo, tá vendo? Ó. Bem feito. Isso aqui tudo tem no canal. E pra quem chegou agora e não viu, eu vou estar levantando um vídeo desse outro lado aqui, ó. Com um efeito madeira bem top que vai sair aqui, com a cor bem linda, tá? Aí vocês dizem a cor... Pra combinar com a subida da escada, né? Que tá não, não é pra feito. Combinar, não. A cor é a cor que eles quiserem. Não, já é um efeito madeira. Isso. Não, aí vocês falam a cor que vocês querem ver aqui, ó. Que a gente vai estar trazendo pra vocês. Eu acho que uma cor aqui pra combinar com esse murinho aqui vai ficar bem top, né? Uma cor mais puxadinha no cinza. Quem é que gostou da ideia? Um branquinho puxado no cinza, né? Vai ficar um efeito madeira top ali. Pra tá combinando com o layout da mesinha, ó. Entendeu? Não pode falar sorteio, né, galera? Esse brinde que a gente tá dando pra vocês é pra você estar elaborando isso aqui. A cor, cada um escolhe a sua. Beleza, galera? Então vamos voltar pra lá. Pra gente poder tá fazendo. Aí, tá na TV. Kaique botou nós na TV? É. Olha o que o Kaique fez. Kaicão me botou lá na TV, lá, ó. Minha live tá sendo transmitida pra mim mesmo. Agora eu já botei pra mim, botei pra lá. E vamos que vamos, galera. Vamos sentar ali pra gente poder tá fazendo o sorteio. Deixa eu ver como é que tá os likes aqui. Fica, né? Pra mim que tá enxergando ruim, ia ficar bom pra mim. Não, depois nós podemos ver essa visão aí de botar a live pra ali. Ganhamos mais um superchat aqui do meu amigo Paulo Brum, tá? Volta aí pra gente poder ver aqui o superchat do Paulo Brum. Deixa eu ver aqui, ó. Já vi aqui. Achou? Estas caixas estão cheias, Denis, ou só... De enfeite. Qual caixa? Ah, deve ser as bebidas. Ai, enfeite, Paulo Brum. É o brinque serviço. Rapaz, já vai rolar enfeite. Outra festa, vai rolar outra festa, dia 11, mozão. Enfeite? Agora é dos dois, daquele lá, ó, ele lá, ó, dele lá, ó. Uhul! O filhão, mais duas festas. Vou mostrar um enfeite pra você. Você viu duas naquela bancadinha, ó, duas na bancadinha. Aí olha lá pra cima que você dá pra ver, né? E tem mais duas ali, garoto. Duas e mais um Valentine. Aqui não tem enfeite, não. Não, eu não bebo, sabe, galera? A Catinha não bebe, não. Nunca bebi. Não, isso aqui às vezes chega uma visita, né? Uma visita que bebe. Aí a gente tem alguma coisa pra servir. Geralmente o cara não quer tomar um café, quer tomar outra coisa. E a gente vai... Quer tomar água gelada? Opa, ganhamos mais um membro, hein, mozão? Toma água gelada é igual a mim. Ganhamos mais um membro, hein? Gisele Rabelo. Poxa, muito obrigado por fazer parte da nossa família. Família WDC. Muito obrigado mesmo, isso muito fortalece. Teve época que a gente reclamava tanto, até chegar a 120 mil inscritos, era só eu e ele, Deus. Aí chegou um momento na vida da gente que a gente falou, vamos parar de reclamar e vamos deitar e vamos descansar no Senhor. Na hora certa, o milagre vem. E o milagre tem acontecido de maneira assim, diferente na nossa vida. E através de vocês, estamos conquistando, pedimos tanto por patrocínio. Hoje a gente olha no e-mail, a gente escolhe um bom patrocínio. E Deus tem abençoado a nossa vida e através da nossa vida a gente pode abençoar para vocês. Às vezes a gente acha que está demorando. Não é que está demorando. É porque tudo que Deus faz é perfeito. E na hora certa, igual eu costumo cantar, né? E na hora certa, o milagre vem. Se vocês precisam de um milagre, Deus tem. O milagre que vocês precisam, Deus tem. E o milagre vem acontecendo na nossa vida devagarinho. E vocês são um milagre na nossa vida. E vocês fazem parte, tá? De tudo que tá acontecendo na vida da WDC, na minha vida, na vida da Kátia. Como eu falei, para quem não conhece um pouquinho da minha história, eu acordei um dia, a gente orava muito querendo um trabalho e eu sempre queria ajudar as pessoas de alguma forma, né?
A gente vê tanto noticiário ruim, tanta coisa ruim acontecendo no nosso Brasil e no mundo afora. E eu falava assim, eu queria ajudar as pessoas de alguma maneira. A gente não pode ajudar com dinheiro, a gente não pode mudar a vida de ninguém. Só quem pode mudar a sua vida é você mesmo e Deus. Então Deus me capacitou, me deu essa visão. Mas como é que a gente fez, Mozão? A gente ficava de madrugada. Orando, de joelho dobrado. Isso é um testemunho, tá? Orando, vocês. Orando, pedindo a direção a Deus. Eu já tinha uma lanchonete aberta e pedi a direção a Deus. Senhor, eu quero um trabalho que eu possa ajudar as pessoas. Minha lanchonete eu também consigo ajudar, eu tinha 5 funcionários. Mas eu queria atingir mais pessoas. E o que, que Deus fez? Abrilhantou minha mente, abriu meus olhos para que eu viesse fazer esses efeitos decorativos, onde hoje a gente atinge milhares de pessoas e através do meu conhecimento, alguns reformam sua casa, outros trabalham e levam renda. Olha que milagre. E quer milagre melhor do que pessoas isso? Pessoas falando que estão se curando da depressão. Se eu posso, vocês podem também, tá, galera? Isso é um milagre. E a gente fica muito feliz em estar podendo relatar isso aqui para vocês. E foi assim que tudo começou, com 3 inscritos, 1 rindo de mim, outros me dando força, e assim nós fomos, galgando meu lugar, galgando meu espaço, nunca pisando em ninguém. Hoje você vê que a gente é amigo de todo mundo, os canais grandes no YouTube respeitam a WDC, porque, é porque a WDC respeita todo mundo, a WDC é amigo de todo mundo. A gente tem que falar um pouquinho do que acontece, tá, galera? Para que vocês entendam o que é a WDC, quem é a WDC. WDC é uma família muito grande, onde aqui não só tem só... Digamos, mais um membro, hein? Muito obrigada. Onde a gente não só tem só o efeito. Se você quiser enxergar algo a mais no nosso canal, você consegue enxergar algo a mais. Basta você querer, beleza? Muito obrigado. Muito obrigado por mais um membro no canal. Paula Azevedo. E em questão de cantar, se de repente alguém fala, ah, ela só vive cantando, eu canto o dia inteiro. E outra coisa, eu moro numa... É o 2 andar e eu moro em cima. Eu canto, eu amo cantar. Eu canto toda hora um pedacinho de uma música, um pedacinho de outra música. Eu adoro cantar, entendeu? Galera... Me faz bem. Pra você que diz que precisa de um milagre, Deus tem um milagre na nossa vida, sim. Verdade. Só você fazer o quê? Para de ir pro Facebook e contar a sua vida pro povo, contar a sua felicidade. Às vezes... Entra pro seu quarto, se ajoelha, fala diretamente com Deus, que ele resolve, ele resolve. Ele resolve todos os nossos problemas. Eu vi, você escreveu, eu preciso de um milagre. E ele tem, Deus tem um milagre certo, na hora certa, pra você também. Deus tem um motivo certo pra mudar a sua vida como ninguém. Estou falando de alguém que te ama. Alguém que te chama. Se você precisa de um milagre, então vem. O milagre que você precisa, Deus tem. Direção, solução. Então há solução para tudo na nossa vida, só não há para a morte. E às vezes até na beira da morte, Deus dá paz e levanta você. Amamos vocês, vamos lá? Alegria, alegria, alegria. Agora, deixa eu falar. Galera, vamos chegar a 600 likes pra gente poder estar fazendo o último sorteio da noite? Vamos lá? Vamos dar essa força pra WDC aí? Fizemos 3 sorteios aqui, coisa linda, top. Ganhamos o superchat, ganhamos 2 membros e a gente tá felizaço, tá? Cada live uma surpresa diferente, ó. Ainda temos quase 200 pessoas na sala com a gente. Pô, cara, eu fico aqui lisonjeado, tá? Fico muito, muito, muito feliz. E já que eu tô muito feliz, eu vou estar botando aí o linkzinho do Apoia-se aí. Quem quiser apoiar o canal... O Apoia-se começa em 1 real, galera. Pra quem quiser ajudar a apoiar o canal também, pode ir lá. A Rosimeire, ela botou... Não conte seus desejos pra ninguém. Essa música é maravilhosa. A gente cantou ela. É você e Deus, é no altar. Quando contei os meus planos para alguém, me disseram são grandes demais para você. Quando eu contei onde queria... Até me engasgo. Chega, mas com Deus é bem diferente. Ele me disse, vai em frente, eu contigo estou. Quando eu... Tive medo. Tem que ter água. Né? Quando eu senti medo de seguir... É linda essa música mesmo, aí me resseca a boca, eu fico emocionada, porque para chegar até aqui a gente sabe o que passou, principalmente financeiramente. Ah, mas por que, que você fazia? Porque a gente queria ajudar a população também, melhorar a nossa casa, e tinha momentos que às vezes tinha que tirar muito do que a gente tinha para poder
tá mostrando pra você o que vocês pediam, entendeu? Todo dia pediam algo diferente. Vou resumir o que ela tá falando. Uma coisa é você fazer um efeito. Outra coisa é eu fazer 40 efeitos por mês. E muitos dos efeitos grandes, tá? Cores que a pessoa... Isso tudo que tá na minha parede são cores que pediram. É muita coisa. Tá? São cores que a pessoa... Claro, algum efeito madeira eu faço pra mim, embelezei minha casa, mas isso aqui foi tudo projetos que me pediram. Horas que estão no chão. Entendeu? Então a gente gasta muito material. Tem materiais que no começo eu perdia, porque eu ainda não sabia a técnica apurada. Então a gente ia testando pra depois levar um conteúdo legal pra vocês. E com isso a gente tinha muito gasto. Temos gastos até hoje. Mas hoje, graças a Deus, as parcerias estão chegando. Vocês ajudam com Seja Membro, com Apoia-se Agora, dando superchat. Isso tudo alavanca meu canal pra que ele cresça e a gente consegue ficar consolidado dentro do mercado aí, continuando levantando esses projetos que abençoa tantas famílias. Eu não quero parar com isso nunca na minha vida. Independente se o canal vai chegar a 1 milhão ou se ele vai continuar com 230 mil. Eu sempre vou estar levando um vídeo diferenciado para vocês, porque eu acho que esse é o objetivo meu na Terra, tá aqui para estar ajudando as pessoas, me descobrir dentro do YouTube e tá me fazendo feliz. Isso que eu faço por vocês tá me fazendo muito feliz. Então eu tô lisonjeado, cara, em estar podendo ajudar. É porque vocês não têm como ver por trás dos bastidores como é que eu recebo mensagens do bem, cara. Várias pessoas, eu te agradeço muito. A minha casa tava só no tijolo. Hoje eu consegui fazer um efeito madeira. Eu pisava no barro. Hoje, através do seu canal, eu consegui fazer um efeito madeira no chão. Pô, a minha parede de uma infiltração, através do pouquinho do teu conhecimento, eu consegui tirar. Cara, então isso deixa a gente lisonjeado. Muito obrigado. Tem pessoas que tá fazendo, sabe o quê? Reciclando. Eu não vou saber o nome das pessoas. Teve uma moça que comprou uma mesa enorme, detonada. Deu-lhe um efeito nela, ficou coisa linda. Um abraço aí pro meu amigo Oséias. Oséias, vem boa noite. Vem com Oséias na construção. Boa noite, meu camarada. Oséias também é um cara do bem, é um cara top dos top aí. Quem não conhece o canal do Oséias, vem com Oséias na construção. Ensina desde furar o buraquinho lá até a chave. É só ir lá que ele tem dica pra tudo. Inclusive, ele subiu um vídeo top lá, ó, pra quem quer restaurar uma pedra de ardósia. Pô, ele deu um efeito lá numa pedra de ardósia, ficou coisa linda, hein, Oséias? Adorei aquele vídeo, tá? Ele revitalizou uma pedra de ardósia, botou numa escada, depois deu a Smart Resina, que trouxe brilho e proteção e ficou show do milhão, tá? Quem quiser, acompanha lá o vídeo dele. E outra coisa, a gente não tá falando do Oséias porque ele entrou aqui agora, não. Porque se ele voltar a live lá, a gente já falou nele. Já falamos porque coisas dele. Boas é pra ser falada. Então a gente já falamos no Oséias, mesmo ele não estando presente, falamos de vários outros amigos. Por quê? Coisas boas é pra ser falada, pra ser divulgada. Aí por que, que a gente pede vocês pra divulgar a gente? Não é porque a gente quer ter se alto, somos os melhores. Não existe melhor, melhor pra nós é Deus. Então o que que acontece? A gente pede porque é algo bom, que tá na vida de você, que pode abençoar outra pessoa que não tem conhecimento. Então a gente fala dos amigos que são bons e a gente pede que vocês também aí, nossos inscritos, divulguem a gente. Seja chato, galera. Pega o link do vídeo que você goste, meu, o link do meu canal, e bota lá naquele grupo do futebol, bota naquele grupo de família, bota no teu WhatsApp. Ajuda, porque através do meu canal você vai conseguir atingir alguma pessoa que vai ser ajudada pelo meu canal. Isso é muito importante. O Gesso Estilo tá perguntando qual o canal dele. Abaixo de você, Gesso, ele está aqui, ó. Vem com o Zé na construção. Ele vai lá, crava a bandeirinha e fala: vim pelo canal WDC Pinturas e Efeitos, que deixa a gente muito feliz, tá? Um beijo pro Léo Bahia também. A gente fala com todo mundo, Isso é da antiga, como a gente já falou pra vocês. E galera, vamos lá, galera, chegar a 600 likes pra gente fazer um novo sorteio? Só depende de vocês pra sair mais um sorteio. Ô Zé, hoje essa live nós estamos fazendo sorteio de algumas plaquinhas de gesso, tá? Será que foi você, Malu? Malu tá dizendo, fala da minha mesa que mostro pra você no Instagram. Ah, a mesa dela é top. Eu não sei se foi você, eu acabei de falar de alguém aqui que botou uma mesa, porque estão muito trabalhando, não sei se foi a Malu. Não sei se foi você, teve alguém que fez com resina, entendeu? E tudo que o Mozão tem mostrado pra vocês, tudo é estudado, tá, galera? E tudo depois a gente mostra de novo. Todo churrasco lá fora a gente mostra pra vocês a bancada do nosso sobrinho. Tava a bancada de concreto, não é isso? Fizemos porcelanato líquido em cima. Porcelanato, tudo mostra a gente mostra pra vocês de novo. Nos mínimos detalhes. Aqui é com requinte de detalhe, Mozão. É isso aí. Não, é porque cada um cria o seu jeito. Isso que a gente faz, né, ironizando, nada disso. Foi ele mesmo que começou, requinte de detalhe. Não tem jeito. Aqui, tem hora que eu filmo tão pertinho assim, ó, que qualquer hora o celular vai cair no defeito. Pode não, é um iPhone 11. Nós estamos metidos.
Estamos metidos, mas estamos com carnê. Mas estamos com carnezinho lá. Já, né, pagamos a primeira, gente. É 12 parcelas. Mas a primeira, parcela, graças a Deus, já está paga. Esse mês tem que Jesus pagar mais um e nós vamos pagar. Ah, vamos pagar em nome de Jesus, tem mano. Tem que pagar. Tem que pagar. Ai, ai, ai. Mas ó, é isso aí. Vamos, mas, galera. Vamos ver. Fazer outro. Vamos ver, vamos ver. Não, vou fazer outro quando bater os 600. Que isso? Falta 16 aqui, gente. Para 600. Para você que se esqueceu, chegou agora, não sabe o que está acontecendo. O meu olho está assim porque eu estou com alergia. Eu já falei, eu comi caviar. Alguém acredita? E aí, ela nunca nem ouviu falar em caviar. Se mostrar um caviar, ela não sabe nem o que é, cara. Olha, me deu uma alergia assim, eu acordo de manhã com ele inchadão. Tô tomando remédio. Se botar uma porção de caviar, uma porção de girino, que é girino bem pequeno, ela vai comer o girino pensando que é caviar. Ainda mais se ele tiver de barriguinha pra cima. Fazendo passar vergonha ao vivo. E é bem capaz de eu comer mesmo. E ainda vou falar, nossa, tava tão crocante. Não sei se caviar é mole ou crocante, mas daí que eu vou comer girino. Caviar são ovas de peixe. Tá rindo de quê, Marilene? É Marilene, eu já li errado. Deixa eu ver, o olho tá ruim. Caviar é ova... Marilene Torre, você tá ova rindo de mim, peixe. Eu vou dividir caviar com você. Caviar é ova de peixe, mano. Ah, tá. Tá bom. Só que tem aqueles peixes nobres, caviar mais caro. Tem a ova da sardinha. Eu prefiro sardinha, gente. Então. Aqui tava R$5 o quilo da sardinha. Então tu vai comer caviar de sardinha. Eu nunca vi, mas tu vai comer. Olha só, vocês estão vendo meu olhinho, gente? Tá com pena de mim, ó. Olha. Pô, tem que ver quando eu vou no sol. Alergia nos olhos é muito ruim, galera. Então, tá todo mundo aí ainda? Aí, nosso amigo Ozés falou que tá programando uma série de lives, tá falando com o Paulo. Ozés é outro canal que é top, cara. Só faz conteúdo. Coisa linda. Conteúdo top, é um parceiraço nosso aí, tá sempre com a gente. Martelena de Canoa, Rio Grande do Sul. Evelyn, minhas bênçãos hoje. Muito bem. Galera, vamos lá, galera. Falta 13 likes pra gente fazer. Você comeu, né, Norma? A Norma Silvana, pô, bota um pouquinho pra mim. Você embala, bota no correio. Já vai chegar aqui peixe. Ai, Norma. Ela vai botar o caviar, ova de peixe, já vai chegar aqui o peixe pronto pra tua... Ô, Norma, olha só. Você, por favor, pode botar no correio pra mim? Bota lá, eu tenho... Gente, nós temos um caixa, hein? Como é que é o nome lá do... Nós temos tanta coisa, tudo que o povo não, manda Paulo, a gente colocar. Não, Paulo, é melhor balançar, vamos manda balançar. Esse negócio de assoprar deu ruim, vamos só balançar. Aí vai que eu dou coceira mesmo, ó. Que alergia braba, meu irmão. O Dinei falou assim, não, a Michelle, Denis hoje tá cheio da grana, tá nada, vou ficar, eu vamos quero ficar não, cheio da ficar. Grana, Michelle. A gente tá trabalhando pra isso. Eu tô trabalhando pra ficar cheio da grana. Pra mim ter um plano de saúde que eu ainda não tenho aí. Se eu tivesse, eu não tava com essa alergia aí, ó. Vou ficar em nome de Jesus. Muito bem, vou mandar um caviar pra... Pô, vou querer, Matheus. Vou querer, Matheus. Você congela ele, aí você bota no correio pra chegar rápido. Paga Sedex. Entendeu? E me avisa que eu vou lá buscar. Tem lá a minha caixa de presente lá, ó. Nome de todos está aqui, galera. Você está na live, você já está participando. Fique tranquilo. E se caso hoje você não ganhar, amanhã, 8h15, nesse mesmo horário, nesse mesmo canal, vai estar acontecendo mais sorteio. Vai ter plaquinhas e pode ter outras coisas. Para você saber, você vai ter que estar na live com vai a gente aqui. Vai ter caviar. É, vamos fazer sorteio de caviar amanhã. Girindo. Não, mas sem brincadeira, amanhã tem novo sorteio, tá? Que amanhã é dia da minha live mesmo. Hoje, devido ser feriado, eu peguei todo mundo de surpresa aí para ver se vocês, é meu público, me acompanha mesmo. E graças a Deus vocês vieram em massa, ganhamos superchat, ganhamos seja membro, apoia-se, enfim, ganhamos um montão de combo, demos presente, ganhamos presente. Muito obrigado a todos. A Sandra Oliveira, ela tá falando comigo para não comer tempero, o tempero. Sim, será industrializado. Que é isso? Eu não sei o que tá acontecendo, eu tô tomando... Pô, eu acordo e me deu aqui, ficou muito áspero os meus dois, ó, como se fosse pele de cobra aqui, ó. Paulo Bruno, eu vou mandar mesmo, eu vou mandar rodar umas camisas e vou fazer sorteio de camisas, sorteio de caneca, boné, tá tudo esquematizado, mas deixa dar uma baixadinha na poeira aí pra gente poder começar a fazer. Mas o da camisa vai sair breve, de repente semana que vem, a próxima terça, eu boto 3 camisas pra rolo, pra sortear. Só camisa meio complexa, porque a gente bota um tamanho grande, pode ser que uma... Olha que delícia, vários membros, ó, subindo, a Sandra, o Paulo... Tem uma family ganha aí, complica. A Paula, ó, os membros, tudo conversando aí, ó. Os membros tá tudo aí. Ó,
que falta só 3 pra gente começar a sortear de novo. É isso aí. É, vai que meu olho tá fechando. Os membros tá tudo solto aí com a gente. Nossa, família grande, né? Família grande. 230. Galera, é 230 mil pra vocês, porque pra mim tá quase 231 já, tá? Só pra um noticiáriozinho pra vocês. Porque vocês só vêem o número fechado e eu vejo números quebrados. Então os quebrados tá quase virando pra 231 mil. Acredito que até final do ano a gente tá bem na fita aí, tá bemzão na foto. Curso de radiologia, módulo 3, sempre com a gente. Kleber, quero ganhar esse sorteio, hein, casal? Esse vai ser o último da noite, porém, não vai ser o último do ano, porque amanhã não tem mais, tá bom, galera? Falta 3 pessoas só pra gente poder sortear aqui. Tu já sorteou, né, mozão? Já. É, eu de novo. Eu dou logo sorte pra galera tá aí. Eu já tenho mó bocão, né, galera? Ó. Ainda tá dando aqui também, ó, alergia. Falta um, palavra cumprida. Pronto, bateu, vamos lá. Pra cá, assim, ó. Vamos lá. Ó, como pediram pra me assoprar aqui, eu vou assoprar. Sopra. Sopra o saco. Não pode. Não pode. Mas o saco é de papel, de plástico. Falou que falta um. Não, tem 103. Muito bem, ó, muito bem. Boa saco sorte, assoprado, tá? Balançado, sacudido. Quer dar o Pedro? Quer enfiar a mão, Pedro? Pedro não quer não. Quer não? Então vamos lá, galera. Vou meter a mão. Boa sorte a todos, tá? Ó, minha mão tá limpa, tá? Ó. Tá? Não, tá limpa sem papel. Vou pegar um bem do fundo, eu tô balançando, tô esfregando o saco aqui dentro pra poder sair um papel bem legal. Bem esfregadinho o saco aqui, ó. Coceirinha. Saiu. Ó, saiu. Saiu. Saiu, vamos ver quem é. Jamba. Jamba Vieira, coração de Maria. Jamba Vieira. Bahia. Jamba Vieira, você se encontra conosco? Chamando todas as jamba. Chamando todas as jamba. Galera, fica na live que pode ser que a pessoa não esteja. Vera, para de mentir, Vera. Pronto, vamos ver agora. Agora vamos ficar de olho para ver se o Jamba tá na área. Jamba Vieira, coração de Maria. Foi o que ele escreveu. Não, eu acho que a cidade é isso. Acho que ele é da Bahia. Ele foi dormir. Ele foi dormir, Márcia. Tamo junto. Ó o Fernando Nunes, você é mentiroso, Fernando. 5 minutos eu vou segurar, em 10 horas eu faço, puxo outro papel. O Jamba foi comprar caviar, o Paulo Brum falou. E é pra mim então, ele vai voltar de avião. Foi comprar caviar pra mim, que eu quero ver se te dá coceira. Segurar, 10 horas eu faço outro sorteio, hein, galera. A Nelci, ó, Nelci Ferreira, mentirosa. O Elismar falou, saiu. A Raci falou, cadê o Jamba? Jamba, por favor. O Jamba nem sonha que foi sorteado. Jamba, você está por aí chamando todos os Jamba. Chamando todos os Jambas para comparecer na WDC, porque você vai perder o prêmio. Jamba. Tem música do Jamba aí que eu vou cantar? Alguém sabe a música do Jamba? Jamba meteu o pé, meu irmão. Eu tô andando no meio dos carros, pois sem você a vida continua. Não finja que eu não tô falando com você. Vamos ver aqui. Eu tô de olho aqui, galera, pra ver se não passa. Que vocês fazem pegadinha direto. Mas é você que eu não conheço mais. Me apaixonei pelo que eu inventei de você. Vai pegar coceira aí. Coisa linda. Nem você eu pego qualquer coisa. Vai pegar coceira. Nós estamos juntos e misturados faz 30 anos, pô. Aqui, olha só. É da antiga, né, gente? Ó. É eu mesmo, tá vendo? Olha o cabelo do mozão. Presta atenção. É, tá dando pra ver aqui no meio das costas? Antigamente não tinha câmera mozão boa. Mozão é um preto maravilhoso de cabelo liso, galera. Cabelo liso, cacheado, cacheado. Olha aqui, ó, tá vendo? Ó. Ela é velha, tá até desbotando a foto. Vai fazer 27 anos a foto e ó, 30. E a mozão é uma preta linda de peruca cacheada. Ah, caralho, sem peruca é espichadinho. Caraca, mas coisa aí eu dou um trato no cabelo. É, mas quando eu te conheci era assim, mozão, coisa linda, eu tô contigo até hoje. Olha só, gente, ele me conheceu sem peruca. Aqui, eu tenho cabelo, gente, eu vou cortar tudo. Eu vou cortar o cabelo tudinho, bem pequenininho. Jamba! É, o Jamba não, o Jamba foi jambar. Jamba. Ah, o Jamba foi jantar, né?
Denis, Rodrigo, Denis, com vários Y. O que você quer, Rodrigo Lourenço? Já comprou meu caviar? Deixa eu ver o que ele falou aqui, ó. Vê aí. O consórcio construtor, ele falou assim, jamba já era, manda outro. Vou mandar outro. Águas Targas, Aguiar. Aguiar, meu Deus. Não esquece Deus. De dar o like não, galera. Vai dando like aí enquanto o jamba não vem, vamos dando like. Não! Falou que foi CPF cancelado. Não fala isso. Não, cancelado não. Então tá sujo no SPC. Ó, falta um minuto. Já... Jamba! Tu vai tirar esse agora, Kátia. Bora. Já meteu deu. O pé, já era. Tá esperando. Partiu. Tem que estar na live. Mete a mão, mozão. Mete a mão e puxa. Quer que eu demoro? Ou quer que seja rápido? Vai, mozão. Esse é bem puxou. Grandão, hein? Ó. Ó. Oh, meu Deus. Rafaele Cabral. Rafaele Cabral. Vamos ver se a Rafaele tá aqui ou se foi dormir também. Rafaele chamando Rafaele na recepção. Por favor, chamando Rafaele na recepção. Rafaele Cabral, eu, já tá aqui já. Você... Rafaele Cabral está por aqui? Tá aqui já. Tu é chamando da onde? Chamando Rafaele na recepção. Já vi já. Rafaele Cabral, você é de onde? Fala só o estado que você é aí. Se você tiver caviar, eu te dou. Se você não tiver, pode ter fardinho. Ganhou, Rafaele Cabral. Que brincadeira sadia, né, galera? Que brincadeira gostosa fazer essa live com vocês aqui, ó. Ah, não fica assim, Reci, mas a Rafaele mereceu. Amanhã tem mais. Amanhã vem tem... amanhã fazer parte do novo brinde. De Pernambuco, olha que legal. Pernambuco. Depois você me chama lá no Instagram, tá? WDC Pinturas e Efeito. Me chama lá no Instagram pra mim poder estar colhendo suas informações lá, seu nome, seu endereço, pra mim poder estar te presenteando com as plaquinhas, tá bom? E amanhã, galera, não perca a live de amanhã que vai ter mais sorteio. Além de plaquinha, eu posso achar outros apetrechos lá dentro da loja que eu vou filmar e trazer, lá. Entendeu? Lá tem bastante coisa, tem uns relógios lá bem lindos, tem várias coisas, tem umas taças maneironas, tem quadros. Ele falou que o Jamba tá aí. Cadê? Rodrigo, o Jamba tá aí, Rodrigo? Cadê? Ah, meu Deus. O Jamba tá aí, Rodrigo? Ah, deixa de ser mentiroso. É Jamba. O Jamba que ganhou. Tá, então, mas cadê o Jamba? Ele não tá aí? Ele tá aí? Cadê? Fala aí, Jamba. Se ele ganhou, ele ganha. Eu dou mais não, duas placas. Não, se ele ganhou, se ele tiver aqui, vai ser, ao invés de ter sido três, será quatro. É, não tem problema algum, tá? Jamba, falaram que você partiu. Escreve, Jamba. Ah, o Jamba. Jamba Vieira, tô aqui, a minha net caiu. Ah. Jesus, esse deu sorte. Vai ter que ficar. Oh. Cadê o papel do Jamba? Ô, Jamba, pelo tua net tinha caído, você já tinha perdido, porque passou 5 minutos. É. Mas como a WDC aqui é igual coração de mãe, em vez de ter sido 3 sorteios, foi 4, tá? Me chama lá no Instagram, WDC Pinturas e Efeito, pra mim poder estar te enviando as duas plaquinhas que você ganhou também. Ó, então, em vez de 3 sorteios, galera, nós fizemos 4, tá bom? Fizemos 4 sorteios. O Jamba respondeu. É porque dá um delay também, galera. É, não, mas não tem problema, não. Mas aqui, você às vezes, ganhou, acontece, Jamba, sem tá? problema nenhum. Ganhou, teu nome tá não aqui. Não se esqueça. 4 pessoas ganharam. Bota o Instagram aí, dá pra botar? Não, vou botar, ou seja, o Apoia-se. Ó, aí, isso aí apoia, é o Apoia-se. E agora eu vou botar um o Instagram pra vocês... Deixa eu falar fala mais baixo, por favor. Como é que é? Esporro ao vivo? Não, né? Eu tô dodói. Ah, então tá bom. Ah, eu tô dodói. Você tá me dando esporro, viu? Dodói. Não, sem brincadeira agora, galera. Depois vá no nosso Instagram, WDC, Pinturas e Efeitos. Bota o CEP, o endereço, o número da casa certinho, tá? Ó, o Instagram subiu aí, tá? Olha lá, ó. Tô botando o Instagram aí, ó. Pô, e quem não faz parte do Instagram, pô, vocês seguem várias pessoas. Por que não seguir Kátia Mozão? Segue Kátia Mozão lá, vai lá, curte, a gente bota umas fotos, vai ter sorteio por lá, segue, vamos chegar aos 5.000k lá, galera. Entendeu? Falta 50 pessoas pra gente bater. Pô, a gente tá com 230 mil inscritos, vai lá, se for pelo menos 1% aqui, ó. Galera, e já de antemão agradeço a todos vocês que estão até agora aqui com a gente, ainda estamos com 130 pessoas na sala. E a gente fica muito feliz em ter vocês aqui. Não perca a live de amanhã que vai ter mais sorteio, tá? Eu vou estar trazendo mais plaquinhas e outras coisas.
Você que é membro do canal, não esquenta a cabeça que seu nome, são os primeiros nomes a entrar, são os nomes dos membros, tá bom? Que vocês fazem parte ajudando o canal. Então, primeiro os nomes são os nomes dos membros para poder entrar, tá? A pessoa que apoia nosso canal. Então, vamos lá, mozão? Um beijo para você, tá, Ana Esté? Chegou agora, mas seja bem-vinda. Mil beijos para vocês, que vocês tenham uma noite maravilhosa, abençoada por Deus. Quando as plaquinhas chegarem, é fácil, tem lá. Aqui não tem, tem nada de tudo no canal. Não precisa botar óleo nessa plaquinha. Tem no canal, ele vai ensinar a fazer o molde. Vocês vão colocar... Para vocês, vocês terem uma ideia, tá vendo? Essa aqui tá toda suja, que é minha, ó. Suja de jeito. Olha a parte traseira dela. Isso não aqui, gruda. Isso aqui nós não lavamos não, tá? Que eu não preciso... E se grudar também, vocês fazem a técnica. Passa um óleozinho, passa Tá vendo? Eu fiz várias plaquinhas com ela, olha como é que tá novinha. Denis, posso fazer com de cimento também? Pode fazer de cimento. Só que vocês sabem que cimento é mais corrosivo, pode ser que ela se danifique mais rápido. Mas, cara, dá pra você fazer N trabalho com uma plaquinha dessa. Uma placa bem barata, é um presente singelo, mas é de coração pra vocês, tá bom? Sai fora, Rodrigo. Rodrigo Lourenço quer comissão. Mete o pé, meu irmão. Paulo Azevedo, amei. Ótima noite. Melhoras, Kátia. Obrigado, Paulinho. Não vejo a hora também, porque a gente faz os trabalhos no sol. Ela falou amei, não. Ela falou amém. Amém. Não foi você que falou amém. Tá amém, gravado, cara. Tá gravado, amém. Tá gravado, mano. Mentira, ele errado. Normal. Isso é normal. É, passou. Normal. Fala aquelas coisinhas. Ninguém nem ouviu que eu falei amém, amém. Ela amou. Paula, você não me ama? Porque, olha só, Paula Azevedo, você me ama ou não me ama? Se você tomara falar que ela que não. Fala que não. Ai, Paulinha, eu vou te excluir da minha vida. Paula Azevedo, diga que me ama. Brincadeira, galera. Mas muito obrigado. Melhoras pra mim. Wanda, você chegou atrasada. Wanda Guimarães. Você trouxe alguma coisa também? Ativa seu sininho aí, Wanda. Pessoal, ativa o sininho pra você estar recebendo as lives. Live de sorteio. Fizemos 4 sorteios top hoje. E a Wandinha não tava com a gente? Brincadeira, Wanda. Amanhã Wanda, tem mais sorteio, hein, Wanda? Temos esse sorteio. Wanda, você viu lá? A Paula falou que te ama. Muito obrigado, Paula. A mãe também ama você. Wanda, estamos fazendo sorteio. Agora já acabou. Amanhã tem de novo. Dá ela tá pedindo pra ser adotada lá. Ah, eu não tenho filha mulher, eu sou menina apaixonada, mas eu sabia que eu ia ter outro menino. Mas sou apaixonada por menina, assim, arrumar, né, aquela coisa. Mas tá bom, Deus me deu 2 meninos maravilhosos, sou apaixonada. Meu rapaz vai fazer 21 anos, é benção na minha vida. Meu pequenininho é danado, mas é benção também. Mas é isso aí, eu só tenho um homem mesmo na minha vida. Tem um mozão, tem o Pedro Paulo aqui. Esse é o primeiro. Eu costumo dizer que ele Rodrigo é o primeiro. O Rodrigo tá falando que essa semana ele vai recuperar uma mesa em Salvador, Bahia. Show de bola, meu amigo. Tem várias técnicas do canal de como recuperar sua mesa, recuperar sua parede, seu chão. Ó, vai vir uns vídeos top de porcelanato líquido no chão, tá? Só tô aguardando chegar meu material, tá? Que já saiu de lá, em nome de Jesus. Já tá chegando bastante produto pra gente. E a gente vai estar trazendo uns vídeos top, cômodo inteiro, tá bom, galera? Como matar a junta do chão, qual o produto que usa, qual o tempo de secagem, a ferramenta que tem que usar sapato de prego, rodo. Vai estar tudo no passo a passo, como a gente faz aquele passo a passo, nos mínimos detalhes. Fala. Wanda falou que tá aqui desde o início. Desculpa, Wanda, é muita gente. Então, o que que tem no meu olho, Wanda? Não conta pra ela não, gente. Não fala que é maquiagem, não, que eu só passei só uma coisinha. O que que tem no meu olho, Wanda? Ela vai falar assim... Uma bola preta. Mentira que o meu olho é verde, ó. Luca Speed, valeu, Denis, valeu, Lucas, muito obrigado. A Simone tá falando, sou sozinha, tô aprendendo com vocês, muito obrigado. A mulherada tá caindo pra dentro, metendo a mão na massa, literalmente. Isso me deixa muito feliz, tá? Isso, Ângela, amanhã estou aqui de novo com vocês. Venham mesmo, tá? Pra quem quiser, né, fazer uma decoração na sua casa e ela branquinha. Alergia! Acertou! Ganhou! Aqui, ó. Pega. Eu tô sem batom, mas pega, Wanda! Tô ficando com alergia na boca, vou ficar com o maior bocão. Beijo, brincadeira. Vai ficar igual a Angelina Jolie. Gente, mas de vez em quando me dá essa alergia. Às vezes, eu não sei o que que é. Às vezes ela vai dando, eu falo, ó, olha como é que ela vem. Eu sinto ela vir, meu Deus. Isso aqui que a Gisele falou é maneiro. Lugar de mulher é aonde ela quiser. Isso. É isso aí. Lugar de mulher é onde ela quiser. Que ela quiser ser motorista, piloto de avião, aonde vocês quiserem. Basta ter foco, fé, estudar e cair pra dentro que vocês podem tudo, entendeu? Podem tudo. Eu capino,
Eu varro. Quando eu vim morar aqui, há muitos anos atrás, às vezes eu vi que as pessoas não costumavam muito varrer suas portas. Estou falando ao vivo. Eu vinha varrendo praticamente quase do borrinho até no meu portão. Eu varri a rua. Comigo não tem essa parada, não. Se eu tiver que descer do meu carro e ver algo que eu vou reciclar, você acredita que eu pego? Acredita, né? Se eu tô passando de carro com ele, eu falo, mozão, aquela madeira serve pra gente reciclar. Ele para o carro, eu desço linda e maravilhosa, elegante, meto-lhe a mão no lixo, se tiver pra reciclar, pego, boto no carro e meto pé, meu irmão. É isso mesmo, e depois a gente traz um conteúdo legal pra você. E depois eu mostro pra você. Que horas que é a live de amanhã, tô perguntando? A live de amanhã é entre 8h15 e 8h20. Galera, nós vamos embora pra não tomar muito tempo de vocês, como eu termino sempre. Por mais que o céu esteja negro e o mar revirado, teu barco tá balançando, você acha que vai cair do barco, não fica com medo, não, tá? Garra na mão de Jesus, que com ele sempre vai ter uma solução. Você vai ver que no outro dia tem um sol brilhando, tem uma luz no fim do túnel. Aquela pessoa que acha que você tá no fundo do poço, que você nunca vai sair, Jesus estende a mão, te tira de lá, te liberta, te capacita e faz você ser um homem e uma mulher renovada. Então, um abraço a todos. Fique com Deus e até amanhã, que a live de amanhã vai ser o quê, mozão? Coisa linda, mas eu tenho que finalizar. Não finaliza, mano. Tá ficando muito ruim minha vista, mas eu vi a Michelle Ferreira, ela escreveu assim: parabéns, todas as coisas com Cristo nos fortalecendo e a WDC nos ensinando. Valeu. Muito obrigado pelo carinho, mil beijos pra vocês, amamos vocês, tá? Beijo no coração, amanhã 8h15, 8h20 tem mais sorteio, hein, galera? Vamos que vamos, um abraço a todos e fique todos com Deus aí. Valeu, galera!